Olá, minha gente, meus amigos, minhas amigas, vocês de todo o Brasil. É um prazer recebê-los para mais um bate-papo ou para o bate-papo. Essa é a aula inaugural do nosso curso Direito Tributário 2023. Aula 1 de um total de 12 que a gente programou para que possamos oferecer a vocês, inscritos nesse nosso treinamento, o aprendizado do direito tributário nos seus pontos essenciais, com o foco de buscar uma preparação que capacite cada um de vocês para o enfrentamento e o um enfrentamento que leve ao êxito, enfrentando-se as questões de provas, sejam elas as questões das provas do exame e da Ordem dos Advogados do Brasil, sejam também aquelas dos principais concursos públicos do país. Faremos aqui um curso com 12 encontros, aulas novas, gravadas aqui Nesse final de primeiro semestre de 2023, já atualizadas com a jurisprudência recente, hora do STF, hora do STJ, com as inovações legislativas, jurisprudenciais e doutrinário-acadêmicas que vieram nesse período de pandemia e pós-pandemia. O meu objetivo com vocês nesse curso é prepará-los. Para que, com o aprendizado que será fornecido nessas 12 aulas, vocês possam sair daqui capacitados para enfrentarem as principais questões. Muitos de vocês que assistem comigo essas aulas têm apenas o foco de prestar o exame de ordem. Alguns de vocês estudam para o exame de ordem e para concursos públicos. E alguns já passaram no exame de ordem, mas se matriculam para assistir essas aulas comigo e têm o objetivo de estudar para concursos, alguns até mesmo. Com o objetivo de estudar, para se reciclar, enfim. Qualquer que seja o seu objetivo pessoal, nós teremos dois encontros em que eu conversarei com vocês sobre a base estrutural temática do direito tributário. Bom, nós seguiremos uma sequência temática. Começaremos falando sobre as espécies tributárias e a competência tributária. Depois, nós aprofundaremos. A análise de cada uma das cinco espécies de tributos que nós temos e que normalmente são objeto das questões elaboradas na prova que vocês irão realizar. Passando por esse estudo das espécies tributárias, uma a uma, falaremos sobre impostos, sobre taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições especiais. Demarcando as competências tributárias de cada ente da Federação, quais tributos podem ser instituídos por cada um dos entes, nós avançaremos para o estudo dos princípios e das imunidades tributárias. Esse binômio, princípios e imunidades tributárias, que traduz uma das bases temáticas mais cobradas nas provas, são instrumentos, veremos adiante, que se edificam. Como garantias constitucionais protetivas dos contribuintes, ferramentas que limitam o exercício do poder de tributar do Estado. Depois de passarmos por esse estudo dos princípios e das imunidades, nós focaremos no estudo da relação jurídica obrigacional tributária e no estudo do crédito tributário. Então, nós teremos aqui um total de 12 aulas, dois terços. Dessa proposta, dois terços, oito dessas doze aulas, estarão nos remetendo ao sistema tributário nacional, o sistema tributário que nós encontramos na Constituição. Oito das nossas doze aulas terão como foco o estudo do direito tributário alicerçado na Constituição, no sistema tributário nacional. É lá que a gente foca para aprendermos as espécies tributárias e a competência tributária, os princípios e as imunidades tributárias. Depois, nas quatro aulas finais, ou no último terço desse nosso curso, nós migraremos para a análise do Código Tributário Nacional, o famoso CTN. Duas aulas sobre obrigação tributária, duas aulas sobre crédito tributário. Então, as oito primeiras aulas nos remetem à pauta temática que a gente tem como foco principal para o estudo: o Sistema Tributário Nacional na Constituição. Espécies tributárias. Competência, princípios e imunidades. O último terço do curso, como vos disse, as quatro aulas finais nos remeterão ao Código Tributário Nacional. Duas aulas sobre obrigação tributária, duas aulas sobre crédito tributário. Tudo bem? Tudo jóia. Assim seguirá o nosso treinamento. Essas aulas estão previstas para serem gravadas, todas ao vivo, durante esses meses de abril. Maio e junho do corrente ano de 2023. Um curso de 12 aulas que se inicia e tem previsão para se concluir até o dia 30 de junho de 2023. Tudo bem? Tudo ótimo. Bom, tome nota, por favor, caso seja do seu interesse, de uma informação muito importante. Joy, meu amigo, se eu te passar um número de WhatsApp, você consegue colocar na tela? Para eles aqui sim, uma descrição na tela, que eu vou indicar um número aqui de WhatsApp. Para caso os alunos tenham interesse em adquirir o e-book na versão PDF, na versão apostilada que eu comercializo, eu vou indicar para que possa servir para quem tiver interesse em comprá-lo, adquiri-lo, fazer a aquisição. Através do número que vos indicarei aqui de WhatsApp. Ok? Só um segundo que eu vou pegá-lo aqui. Eu vou falar aqui, o pessoal da produção vai jogar na tela para vocês logo na sequência. Tudo bem? Vamos lá, deixa eu achar aqui o número 021, DDD do Rio de Janeiro, 021 99 811. 1281. 021. 99 811 1281. Caso seja do interesse de vocês, eu tenho um e-book, que na verdade ele é a versão do meu livro Aprendendo o Tributário, que é uma versão impressa. A gente tem uma versão um pouco mais compilada, de aproximadamente 250 a 300 páginas, que a gente comercializa para todos aqueles que tiverem interesse. Fica, inclusive, por um valor muito mais acessível do que a versão impressa. Então, se você tiver interesse, mande uma mensagem para esse número aí do WhatsApp, tá? 021 99 811 1281. Consegue dar um espaço ali depois do 021? 021 que é o DDD, 99 811 1281. Você vai mandar sua mensagem. Alguém da nossa equipe de atendimento vai te mandar. Todas as diretrizes, para que você possa, caso realmente tenha interesse, fazer um cadastro, faz a compra, faz o PIX e a gente faz o envio personalizado. A gente edita o seu e-book personalizado com seu nome, seu CPF, em todas as páginas, você vai ver que ele realmente é feito de forma personalizada, com todo o carinho da equipe do PB, para que você possa ter como material de apoio para fazer leituras sobre todos esses temas. Lá eu abordo todas as espécies tributárias, competência tributária, princípios, imunidades, obrigação. E creche tributária. Tudo bem? Tudo ótimo. Feito isso, vamos começar a nossa conversa. Vamos falar então sobre o primeiro ponto da nossa pauta de hoje. Vamos falar sobre espécies tributárias e competência tributária. Para que eu entre nessa pauta, eu preciso falar a você preliminarmente sobre o que é o poder de tributar. Falando de poder de tributar, falo do que é tributo. E aí, falo das cinco espécies que existem de tributo e a gente começa a aprofundar nossa conversa. Pessoal, o poder de tributar é um dos poderes que pertence ao povo, mas que é exercível pelo Estado. O poder de tributar é um dos poderes que pertence ao povo, mas que o povo outorga a executoriedade ao Estado. E o Estado exerce esse poder. Não é o único dos poderes que pertencem ao povo e que têm seu exercício conduzido pelo Estado. Assim também ocorre com o poder de punir, com o poder de polícia e tantos outros. Dentre alguns outros, se destaca esse que nos interessa, o poder de tributar. Um poder que o povo é titular, mas que legitima o Estado a exercê-lo. E que poder é esse que o Estado exerce, não obstante ele pertence ao povo? É o poder de exigir do próprio povo, exigir das pessoas que convivem na sociedade, que entreguem riquezas, que disponibilizem recursos financeiros, para que ele, Estado, arrecadando esses recursos, consiga viabilizar o custeio das despesas que ele suporta quando está agindo na persecução da sua atividade-fim. Então, percebam que o poder de tributar é um poder que o Estado exerce, um poder que pertence ao povo e que o Estado exerce para captar. Recursos financeiros, captando-os sob a sociedade, exigindo que as pessoas disponibilizem a ele, Estado, recursos, para que com esses recursos ele, Estado, possa custear as despesas que ele suporta quando age, perquirindo a sua atividade fim. O que é atividade fim do Estado? É uma atividade que é cara, é uma atividade que exige dinheiro para custear as despesas que são geradas no exercício dela. O que é a atividade fim do Estado? Quando o povo institui um Estado, ele cria esse ser chamado Estado, otorgando-lhe uma missão. O Estado tem como missão cumprir algumas funções. A função de legislar, criando as leis através delas, apresentando as normas que regem a vida em sociedade. A função de administrar o convívio das pessoas em sociedade, na forma do que essas leis permitem. A função administrativa executiva, praticando atos administrativos, prestando serviços públicos, desenvolvendo procedimentos administrativos, celebrando contratos administrativos. E além de exercer a função de legislar, fazendo leis, desenvolvendo a criação de normas que regem a vida em sociedade, e além de praticar a atividade administrativa, o Estado presta a jurisdição. Para que possa cumprir essas funções, ele tem que ter dinheiro. Porque para viabilizar o exercício das atividades legislativa, administrativa e jurisdicional, ele tem que manter estruturas ou organismos funcionando. A estrutura a que chamamos poder legislativo, aquela outra a que apelidamos poder executivo e aquela última que responde com a alcunha de poder judiciário. Essas três estruturas, elas traduzem organismos que são de alto custo de manutenção, de sustentabilidade. É necessário ter recursos financeiros para custear a manutenção. Da existência do poder legislativo, do poder executivo e do poder judiciário. As estruturas por via das quais o Estado atua para viabilizar a concretude da sua atividade de fim legislar, administrar e prestar jurisdição. De onde vem esse dinheiro que sustenta o Estado, que mantém o Estado funcionando através das suas estruturas organizacionais basilares, os seus poderes institucionais? De onde vem o dinheiro que vai viabilizar que o Estado consiga? Desenvolver atividade legislativa, executiva e jurisdicional. Manter funcionando o Poder Legislativo, Poder Executivo e Poder Judiciário. De onde vem essa grana? É para viabilizar que ela chegue, que se idealizou o Poder de Tributar. O povo teve uma percepção simples, óbvia. Se nós, por exemplo, vou trazer para a linguagem do povo brasileiro, que é o que nos interessa aqui, se nós, povo brasileiro, estamos criando o Estado brasileiro e outorgando ao Estado brasileiro, outorgando ao Estado brasileiro a missão de viabilizar o exercício das atividades legislativa, executiva e jurisdicional. Se nós do povo brasileiro estamos criando um Estado para prestar tudo isso para nós, é óbvio, é claro que somos nós que temos que financiar isso. Somos nós perfeito, somos nós que temos que viabilizar isso. Então o povo percebeu uma coisa simples. Tá, então, obrigado, Alice. Grande abraço, irmão. Valeu. Vamos lá de Somos nós, povo brasileiro. Que temos que entregar ao Estado brasileiro esse poder de exigir de nós, povo brasileiro, que entreguemos a ele os recursos financeiros com os quais ele vai custear toda essa máquina que a gente determinou que ele criasse para através dela nos atender, saciando as nossas necessidades. Então, é aquela história que pariu Mateus, que Bala e balance, quando eu era criança, meu saudoso pai tinha um ditado em que ele dizia: cada cachorro com suas pulgas, quem gera problema que cria solução. Não é? já minha mãe mais carinhosa dizia quem pariu o Mateusinho, quem e o balance então se você participa de um determinado povo, uma sociedade que cria um Estado são vocês, você e os seus pares que tem que custear esse Estado então o povo outorga ao Estado o poder de exigir dele, o povo que entregue a ele, Estado os recursos financeiros com os quais ele custeia as despesas que suporta na persecução da sua atividade Fim. esse poder que o Estado exerce para exigir do povo que entregue os recursos financeiros com os quais ele Estado custeará as suas despesas primordiais, é o poder de tributar. O ato de, exercendo esse poder, exigir o pagamento da riqueza é o ato de tributação. A riqueza que se exige é o tributo. Disponibilizar a riqueza exigida, entregando-a ao Estado para que ele custe as despesas que suporta na persecução da, da sua atividade-fim, entregar essa riqueza ao Estado, submetendo-se à exigência, que se faz no exercício do poder de tributar. Entregar a riqueza exigida é pagar o tributo. Então, o poder de tributar, por fim, é esse poder que pertence ao povo e que o Estado exerce para exigir das pessoas da sociedade as riquezas com as quais ele, Estado, custeará as despesas que ele suporta, agindo na persecução da sua finalidade existencial em prol desse povo que o instituiu e otorgou a ele dita missão. O tributo é o objeto que se exige quando se exerce. Tal poder. Quando as pessoas da sociedade, cumprindo a exigência, disponibilizam o pagamento, elas estão pagando o tributo. Ok? Bom, nem tudo aquilo que você paga ao Estado é um tributo. O tributo não é a única prestação pecuniária que se paga em favor do Estado. É uma delas, é a mais importante, é a principal. O Estado, evidentemente, tendo tributo a sua principal fonte de riqueza e de sustento. Aonde não há tributo, não há viabilidade financeira de Estado. Mas não é o tributo a única fonte pecuniária que se entrega para o Estado. Para que vocês tenham a ideia a título de exemplo, a gente não pode confundir o tributo com a multa, com o preço público. O preço público, a multa, o tributo, os três institutos traduzem prestações pecuniárias que a gente paga para o Estado, riquezas que a gente disponibiliza ao Estado, mas não se confundem. Quando o Estado cobra multa ou cobra um preço público, ele não está agindo no poder de tributar. Ele está agindo com a outra espécie de poder, com a outra finalidade. E o fundamento para que alguém pague uma multa ou para que alguém pague um preço público não é o mesmo fundamento para que alguém submeta a exigência e, submetendo a ela, tenha o dever de pagar um tributo. O que, é que eu falei aqui minutos atrás sobre poder de tributar? O poder de tributar é um poder por via do qual o Estado atua para exigir de pessoas que disponibilizem riqueza para que ele, Estado, as utilize no custeio das despesas que ele suporta, agindo na persecução da sua atividade, fim. Em nenhum momento eu falei que, ao exigir o tributo, o Estado está punindo pessoas pela prática de condutas ilícitas. Em nenhum momento falei, até porque não caberia falar, que, ao se exercer o poder de tributar, se está agindo no ius puniendi, sancionando condutas contrárias à ordem pública, contrárias à lei. Em nenhum momento falei que, ao se exigir o tributo, se está exigindo de alguém uma contraprestação que remunera o Estado num contrato bilateral oneroso celebrado em que ele adquiriu pela via do consenso, naquele contrato o direito de ser remunerado por uma prestação que cumpriu em favor do seu parceiro no contrato. O tributo não é a multa. O tributo não é o preço público. A multa é uma sanção que o Estado aplica exigindo que se disponibilize riqueza como forma de punição em decorrência da prática de um ato ilícito. Multa tem por natureza jurídica ser espécie do gênero sanção. Existem sanções penais, sanções civis, existem sanções eleitorais. Quaisquer que sejam as sanções, elas são punições com as quais o Estado repreende condutas infracionais que, quando se materializam, são flagrantemente contrárias à ordem, contrárias às leis, condutas proibidas. A multa é uma sanção de natureza pecuniária que se aplica. Para punir alguém que fez alguma besteira ou que não deveria, e a forma de punir é impor o dever de pagar uma quantia como forma de cumprir a pena. A multa é uma prestação pecuniária que alguém tem que entregar ao Estado quando o Estado aplica uma multa em decorrência de uma infração, e pagar a multa é cumprir a sanção aplicada quando essa sanção é uma sanção pecuniária. Se você comete, por exemplo, no seu dia a dia uma infração de trânsito, o Estado aplicará uma multa sobre você. E aí, ao pagar essa multa, você está se sujeitando à execução de uma sanção que lhe foi aplicada pela prática de um ato ilícito. Então a multa não se confunde com o tributo. O tributo não é uma prestação que o Estado exige de pessoas que cometeram atos ilícitos. O tributo não é uma sanção por um ato ilícito. O tributo é uma prestação que o Estado vai exigir de pessoas que praticaram atos lícitos, diante de condutas lícitas, porque a Constituição autoriza que o Estado. Exige de pessoas em certas situações que ela própria, a Constituição, sugere, indica que entregue riqueza, porque alguém tem que entregar riqueza para o Estado para o Estado sobreviver. Se ninguém entregar riqueza para o Estado, o Estado quebra, o Estado morre, o Estado não vive. Alguém da sociedade tem que entregar riqueza para o Estado, não adianta nada uma sociedade criar um Estado e não dar a esse Estado os recursos financeiros que ele precisa para sobreviver e sem os quais ele não é viável. Então, o próprio povo entendeu isso e disse ao Estado: você pode exigir de nós esses tributos aqui, já já a gente chega neles. E a exigência dos tributos é uma exigência pautada na ideia de que o Estado tem que ter a legitimidade de cobrar de pessoas riqueza para com essas riquezas ele se sustentar. E ao cobrar essas riquezas, no exercício do poder de tributar, tributando essas pessoas, ele não está punindo condutas ilícitas. Não que condutas ilícitas não tenham que ser punidas, devem sim ser sancionadas. Em tese, devem ser sancionadas. Mas não através do tributo, e sim através das sanções adequadas, dentre elas as pecuniárias. Então, tributo não se confunde com multa. Multa é uma prestação pecuniária que se paga. Em razão da prática de um ato ilícito. O fato que gera a obrigação de pagar multa é a conduta ilícita, um ilícito penal, um ilícito civil, um crime, uma contravenção, um ilícito civil, administrativo, constitucional, eleitoral, etc. E o que é o preço público? O preço público é uma quantia que alguém paga ao Estado quando com ele celebra um contrato bilateral, oneroso, se obrigando a remunerá-lo pela prestação que lhe for disponibilizada, na obrigação de dar, fazer, que o Estado cumpriu. Então, quando o Estado celebra um contrato com particulares. Por exemplo, locou um bem público a um particular, permitindo que naquela locação o particular tivesse o acesso e uso temporário daquele bem, devendo restituí-lo ao final do período para o qual se pactuou aquela locação. Na locação você tem um contrato bilateral oneroso, e nesse contrato em que o Estado permitiu que um particular usasse aquele bem público numa locação de um espaço, ele tem o direito de ser remunerado. A remuneração alcançada com esse contrato é um preço, que, como é em favor do Estado, é chamado de preço público. Quando o Estado age na atividade econômica, no segundo setor, empreendendo, empresariando, através de sociedade de economia mista, de empresas públicas, presta serviços públicos, desenvolve atividade econômica com os particulares, ele tem. O direito de ser remunerado, inclusive com a margem de lucro embutida dentro dos princípios que regem essa atividade econômica e estatal, modicidade aritfária, função social do contrato administrativo, né? é, proibição de usura, razoabilidade e proporcionalidade, todo aquele arcabouço de princípios que o direito administrativo nos ensina para nortear. A atuação do Estado celebrando contratos no exercício da atividade econômica, cobrando preços para remunerá-lo por aquilo que disponibiliza nesse contrato em favor da sociedade, em favor dos seus parceiros no contrato. O preço público é a remuneração contratual que o Estado oferece quando age como agente econômico no mercado, celebrando contratos e buscando a lista remuneração que contempla a margem de lucro que, dentro dos limites razoáveis, é autorizada. Então, não há que confundir tributo, multa e preço público. Perceba que nem tudo que você paga ao Estado é um tributo. Ainda que a principal receita que o Estado busca auferir para com ela bancar talvez 80%, 90% de todas as suas despesas é o tributo. Então, o tributo é uma espécie do gênero: pagamento feito ao Estado, prestação pecuniária em favor do Estado. Você pode pagar, reitero pela última vez, diferentes prestações para o Estado, nem sempre um tributo. Prof. Qual é a principal diferença, portanto, de tributo multa e preço público? Preço público é uma remuneração contratual, uma remuneração que se faz para remunerar o Estado num contrato que com ele se celebra, quando ele age para contigo, para conosco, no exercício de atividade econômica. É uma remuneração que o Estado oferece numa atividade excepcional, porque o Estado não é constituído para exercer atividade econômica como regra. A atividade econômica, ela é de iniciativa privada, ela é dos particulares, excepcionalmente nas hipóteses narradas e autorizadas no artigo 173 da Constituição, é que o Estado pode exercer a atividade econômica e quando aqui exerce está numa atividade excepcional. O Estado não é instituído pelo seu povo constituinte para atuar no segundo setor, o mercado, o Estado não é SA, o Estado não é a limitada. O Estado é instituído para prestar atividade administrativa, atividade legislativa, atividade jurisdicional, se posicionando no primeiro setor mas quando atua no segundo setor, e aí é uma atuação excepcional, ele vai ser guiado pelas regras do direito privado, ele vai se submeter ao regime jurídico do direito privado com alguns temperamentos e adequações. E atuando ali no regime jurídico do direito privado, com as devidas adequações, ele, atuando como um particular, atuando através de empresas públicas, sociedades mistas, pessoas com personalidade jurídica de direito privado, ele vai ter o direito de ser remunerado como os particulares também são e ele oferece o preço público. Então não confunda. Preço público é a remuneração que o Estado oferece atuando como agente econômico, atuando no mercado, remuneração contratual, em razão de contratos que ele celebra normalmente bilaterais e onerosos, disponibilizando algo em prol da sociedade, numa relação contratual regida pelo direito privado. O preço público é uma arrecadação eventual, excepcional, não é regra. O Estado não é projetado para ser sustentado através da arrecadação de preços públicos. Os preços públicos são receitas excepcionais. O Estado não tem na atividade econômica a sua atividade precípua, a sua atividade basilar. É uma atividade excepcional. Permite lucro. É cobrado em regime de direito privado. Não se confunde o preço público com a multa. Ainda que tanto a multa quanto o preço público, assim como o tributo, são pagamentos que você faz em favor do Estado e geram receita nos cofres públicos. A multa é uma arrecadação que o Estado oferece quando está punindo, aplicando a sanção pecuniária a certa pessoa que praticou um determinado ato ilícito. A multa também não é a receita estimada, idealizada para sustentar o Estado. O Estado, para se sustentar, vai incentivar pessoas a praticarem crimes e infrações e de civis para poder arrecadar em cima do crime. O Estado não quer incentivar ninguém a praticar infrações. O Estado não tem a psicopatia de incentivar pessoas a delinquirem para poder puni-las pecuniariamente e enriquecer as custas da delinquência. Isso é uma loucura acreditar, né? chegar a cogitar que o Estado teria interesse em suscitar que as pessoas praticassem infrações submetidas a sanções pecuniárias para, através das multas, se sustentar. A multa não é a ferramenta idealizada, projetada para ser a fonte de sustento do Estado. A multa, como qualquer outra sanção... É uma ferramenta para trabalhar no campo da punibilidade, para punir condutas ilícitas quando necessário, quando não foi eficiente a tutela preventiva e inibitória da infração. E então a multa também não é a principal fonte de custeio do Estado. Então, o que é, que é projetado para ser a principal fonte de custeio do Estado? O tributo. O tributo, sim, é a prestação pecuniária compulsoriamente exigida pelo Estado, instituída por lei, que não é sanção por ato ilícito, pagável em moeda ou em cujo valor a moeda se possa exprimir, cobrada por uma atividade administrativa estatal plenamente vinculada, com o objetivo de fazer com que pessoas entreguem riqueza para que o Estado, com essa riqueza, se sustente. E o tributo é a principal fonte de custeio das despesas públicas. É ele que alimenta, alicerça, estrutura, sustenta qualquer orçamento público. É o tributo. Repito, aonde não há tributo, não há Estado. Aonde não há tributo, não existe viabilidade de Estado. O tributo é o balão de oxigênio do Estado, é a veia horta do Estado. Aonde não há tributo, não há Estado. Bom, e suposto, por que existem cinco tributos e não apenas um? É bem fácil entender. E eu já começo a mergulhar nas, espé nas espécies tributárias. Né? Feita essa introdução de aproximadamente 20 minutos, a gente já começa a mergulhar nas espécies tributárias. Né? Por que, que existem cinco espécies de tributos? Já anote aí, para que você não fique curioso, já anote aí o nome das cinco espécies de tributos. Eu vou comentar bastante sobre elas aqui. Existem cinco espécies tributárias. Joy, meu amigão, você consegue pegar uma xícara para mim ali? Eu trouxe o meu café aqui na minha, no meu copinho. Mas se eu for beber isso aqui ao vivo, vai derramar, vai ser uma vergonheira. A galera vai printar isso, vai jogar nas redes, vão dizer que eu estou me babando igual adolescente. né, Então, vamos lá, enquanto o meu grande amigo Joelison está ali. Pegando a xícara para mim aqui para me dar esse suporte aqui na produção. Toma aqui um rápido gole de água. Bom, por que, que existem cinco espécies de tributos? E já anote o nome das cinco aí: impostos, taxas, contribuições de melhoria, impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios. E contribuições especiais. Impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições especiais? Impostos. Anote aí, pela última vez, tá? Impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições especiais. Essas são as cinco espécies de tributos que nós temos na ordem jurídica. Não tem sexta espécie tributária, só tem cinco. Eu costumo dizer aos meus alunos: a gente só não aprende tributário se a gente não quiser. A matéria é simples, ela é tranquila. O personagem do direito tributário é o tributo. Tudo gira em torno dele. O direito tributário é o ramo do direito público que ganhou autonomia para através de normas específicas, normas próprias guiar. As relações tributárias. O direito tributário é o ramo do direito público destinado a disciplinar com especificidade as relações tributárias. O que são relações tributárias? São as relações que surgem quando o Estado está exercendo a competência tributária e cobrando tributos. Então, para que eu tenha uma relação tributária, a primeira ideia que passa na minha cabeça é o Estado está cobrando um tributo de alguém. Em regra, é isso. Mais adiante, principalmente lá na frente, nas quatro aulas finais, quando a gente chegar nas aulas de obrigação tributária e crédito, eu faço algumas adequações. Essa fala introdutória aqui, que por hora tá de bom tamanho. Então, você diz: quais são os cinco tributos? Impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições especiais. E aí percebam: percebam. Por que, que são cinco? É bem simples entender. Eu vou seguir com vocês um ensinamento que eu aprendi no meu primeiro mestrado. Há 20 anos atrás, quando eu tive um privilégio, isso foi uma dádiva na minha vida, tá? Isso foi uma bênção que Deus concedeu na minha vida. Eu acho que eu nem era merecedor de tanto. Acho não, eu tenho certeza. Foi mais do que eu merecia. No meu primeiro mestrado, nos anos de 2002 e 2003, eu tive a oportunidade de estudar com o saudoso, eterno, imortal professor Ricardo Lobo Torres. O professor Ricardo já nos deixou há alguns anos. Já se vão praticamente cinco anos do seu falecimento. E para mim, foi o maior tributarista que eu tive a oportunidade de conhecer. Enquanto era vivo, era considerado por todos, unanimemente, o maior tributarista vivo do país. Com todo respeito a alguns outros grandes mestres, professor Hugo, professor Edivaldo Brito, tantos juristas renomados que a gente tem na nossa cadeira, mas o professor Ricardo, pelo menos para mim, foi o maior de todos. Um filósofo que emprestava sua sabedoria aos lindes do direito tributário. E o professor Ricardo Lobo Torres, que foi o meu orientador no meu primeiro mestrado, ele, quando vinha ensinar a teoria das cinco espécies tributárias, que alguns chamavam de pentapartite, quinquipartida, ele até chamava de tetrapartite, porque ele juntava as contribuições de melhoria com as especiais, ele falava de impostos, taxas, empréstimos e contribuições, ele falava algo sensacional. Que é o que eu vou falar para você agora, que eu acho que é a maneira mais didática para se aprender isso. Tá? Ele falava que a gente deve identificar as espécies tributárias de acordo com a finalidade específica de cada uma delas. Todos os cinco tributos: impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições especiais. Os cinco tributos, todos eles, têm uma finalidade genérica una. Uma só, igual. A finalidade de qualquer tributo é a mesma, genericamente falando, mas cada um tem uma finalidade específica. Todo e qualquer que seja o tributo, qualquer um desses cinco personagens aqui tem uma finalidade genérica: qual seja? Funcionar como fonte de receita para o Estado. Funcionar como receita que ingressa nos cofres públicos, o ingresso público, que vai viabilizar o custeio de despesas estatais. Até mesmo os empréstimos compulsórios, que na ótica do direito financeiro a gente não deve chamar de receita, porque receita é o ingresso público definitivo, permanente. O empréstimo ele transita temporariamente pelos cofres públicos e tem que ser ressarcido. Mas, mesmo o empréstimo compulsório, que é à luz do direito financeiro não pode ser chamado de ingresso público, de, de, de ingresso permanente, de receita, portanto, ele é uma fonte de recursos que se entrega ao Estado. Todo tributo tem uma mesma finalidade genérica: ser fonte de sustento das despesas do Estado, ser ferramenta a amparar as necessidades financeiras do Estado. Não importa qual é o tributo. Se é imposto, taxa, contribuição de melhoria, empréstimo compulsório ou contribuição especial. Ele é uma fonte de sustento do Estado. Ele é uma prestação pecuniária que o Estado exige compulsoriamente, instituída por lei, que o Estado cobra na atividade administrativa estritamente vinculada, plenamente vinculada, não é sanção por ato ilícito, se paga em moeda ou em cujo valor se pode exprimir. Né? Esse, inclusive, é o conceito legal de tributo lá do artigo 3 do CTN, né? artigo 3 do Código Tributário Nacional. Né? E o tributo, qualquer que seja ele, ele sempre terá uma mesma finalidade genérica: servir como fonte de sustento do Estado, servir para custear despesas estatais. Ok? Esse caráter une as cinco espécies tributárias num traço, simile. O que as distingue? A finalidade específica de cada uma. Dentro dessa ideia macro, que todo tributo serve como fonte de custeio do Estado, por custear o Estado? Custear as despesas do Estado é algo muito lato, é algo muito amplo. Custear as despesas do Estado é muita coisa. Você tem despesas básicas, você tem despesas emergenciais, você tem despesas em prol de toda a população universalmente, tem despesas com alguns grupos de pessoas singularizadamente. Existem diferentes tipos de despesas estatais. Existem diferentes tipos de necessidades arrecadatórias do Estado. Daí que você percebe que ora o Estado cobra o tributo para custear uma determinada situação. Ora o Estado cobra o tributo para atender uma determinada finalidade específica. E o que é que se percebeu com esse olhar que o professor Ricardo Lobo Torres chamava de olhar finalístico ou teleológico, teleos, quer dizer fim, a lógica finalística, teleológica, teleos, se Então, o que é que o professor Ricardo dizia? Olha, se você pegar os cinco tributos, você vai detectar uma coisa óbvia. Os cinco servem como fonte de custeio do Estado. Os cinco servem como instrumentos para viabilizar a sustentabilidade financeira estatal. Mas, quando você olha cada um deles, você percebe que cada um se destina a um fim específico diferente, a um determinado tipo de custeio específico diferente. Então, eu vou fazer uma analogia muito simples para você, tá? Tudo bem? Neosaldina é um medicamento? É. Claritin é um medicamento? É. Morfina é um medicamento. Hum, Lufital é um medicamento. É. Um colírio, né? Um colírio é um medicamento? É. Todos eles têm a finalidade genérica. Amenizar uma dor, um sofrimento, curar uma enfermidade, uma patologia, reparar um dano no seu organismo. Mas, se você tiver com dor de garganta, você vai tomar o Lufital? Não, ele é adequado para dor de barriga. Se você tiver com dor de barriga, você vai tomar um Claritim? Não, porque ele é adequado para a sua garganta. Mas, se você tiver com a dor insuportável em determinada parte do seu corpo e que você não está mais tolerando e aguentando, será que uma injeção de morfina naquele momento, com a receita e prescrição médica, um acompanhamento adequado, pode ser uma solução para amenizar a sua dor naquele momento? Sim, o anelzaldina não vai servir. Se você está com uma leve dor de cabeça te atrapalhando nos seus estudos, você vai tomar claritina, lufital, morfina, colírio ou neosaldina. Percebe? Apesar que todos esses medicamentos têm a mesma finalidade genérica, cada um se destina a um fim específico. Outro exemplo: está vendo esse terno? Uhum. Imagine uma camiseta regata para ir à praia. Imagine uma camisa polo básica. De botão, de gola. Eu lhe pergunto: terno, camiseta, regata e uma camisa polo mais arrumadinha são vestimentas uhum. que servem para nos vestir, para que possamos, em regra, circular nas ruas ou até mesmo em casa? Sim, mas eu vou usar um terno para ir para a praia? Usarei uma camiseta básica para ir a um casamento? Usarei uma camisa polo de manga aqui no, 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 no bíceps, de botãozinho e gola? para mergulhar no mar? Não. Apesar de que todas estão no meu armário e servem para me vestir, cada uma tem uma finalidade específica. Impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições especiais se unem por uma mesma proposta finalística genérica: serem fonte de sustento do Estado. O que ele sustento? Bem rapidamente para você entender: Ampassam. Empréstimos compulsórios foram idealizados para sustentar despesas calamitosas, extraordinárias que podem surgir diante de eventos imprevistos, não queridos, não desejados, temporários, que não são perpétuos, não são permanentes, não são programáveis como uma guerra externa, uma calamidade pública inusitada e inesperada para a qual não há recursos no orçamento. O empréstimo compulsório assume um papel de custear despesas extraordinárias, emergenciais, não previstas, não queridas, não permanentes, numa linha oposta aos impostos tem a função de custear despesas básicas diárias programáveis conhecidas previsíveis contínuas permanentes em prol de toda a sociedade contribuições especiais a seu turno também tem a função de custear despesas básicas ordinárias previsíveis mas não em prol de toda a sociedade e sim em prol de segmentos de atividades específicas grupos fechados então você vai terminar percebendo que cada tributo tem uma finalidade e é essa finalidade específica que cada um tem que termina sendo o seu DNA. E olha que interessante, o professor Ricardo dizia: é como uma grande peça de teatro. Imagine que você está indo ao teatro assistir uma grande peça, e o nome dessa peça é O Show da Vida Tributária. E para apresentar essa peça do direito tributário, o Show da Vida Tributária, o Mundo Tributário, para apresentar essa peça, cinco atores atuarão no palco. Um deles é o ator principal, que conduzirá provavelmente como principal personagem, as principais cenas e em torno dele girará o enredo. Mas ao, ao lado dele existirão quatro coadjuvantes, que cada um faz um papel diferente em cima do palco e todos são importantes. E sem eles, o ator principal teria a peça esvaziada. Sozinho não tocaria. Então, o ator principal é o imposto. Ele tem quatro coadjuvantes, as taxas as contribuições de melhoria, os empréstimos compulsórios e as contribuições especiais. Juntos eles formam, eles formam esse elenco estrelado do show da vida tributária, a peça da vida do direito tributário. Os impostos atuam, ou o imposto atua, como principal artista desse cenário. É dele a principal missão de atuar captando recursos financeiros para custear a imensa maioria das despesas básicas e diárias do Estado. E durante muito tempo, saibam, vocês perceberão isso ao longo da minha fala, nos próximos minutos, o único tributo que existiu foi o imposto. Durante muito tempo, até aparecerem as taxas, cobrar tributo era sinônimo de cobrar imposto. O imposto era a única espécie tributária que existia. O poder de tributário era o poder de cobrar imposto. E o imposto era a única espécie de tributo existente. Foi com o passar do tempo que se percebeu a utilidade de ter um outro tributo para uma finalidade distinta. E aí surgiu a taxa. E durante muitos séculos, na maioria das sociedades organizadas do mundo, o direito tributário foi regido apenas pela convivência dos impostos e taxas. Para vocês terem uma ideia, durante todo o Brasil Império, durante todo o Brasil Colônia, antes da independência, só se tinha imposto e taxa no Brasil. Foi somente com o avançar da República, já na quarta década da República, que a gente passou a ter o surgimento das contribuições de melhoria na transição das constituições de 1934 e 1937. A constituição de Weimar, a constituição polaca durante o Estado Novo, com Getúlio, que surgiu a terceira espécie tributária, a contribuição de melhoria. Somente na virada da metade do século passado, nos ídolos dos anos 50, que brotaram os empréstimos compulsórios e se reconheceu a natureza tributária para eles. Aliás, muita gente relutou até os anos 80. O STF só foi de fato reconhecer a natureza tributária dos empréstimos compulsórios na virada dos anos 70 para os anos 80. Mesmo o Código Tributário Nacional já falando deles a partir de 1966. E as contribuições sociais, as contribuições especiais, veremos aqui, também vieram nessa toada mais ali para frente. Então. Cada um desses cinco personagens, impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições especiais, tem um papel específico. Tem uma finalidade específica dentro da ótica ampla de custear o Estado. E é isso que eu vou lhe mostrar. Eu dou aula de direito tributário há 23 anos. É, eu comecei a lecionar tributário em 2001, que foi o ano que eu me formei. E o direito tributário era a última matéria que eu escolheria para dar aula. O dia tributário foi a única disciplina que eu fui reprovado por nota na graduação. Eu tive duas reprovações por falta e uma por nota. A única matéria que eu fui reprovado por média, por não ter conseguido a pontuação, foi tributário. E, pasme, eu fui reprovado três vezes seguidas. Eu fiz tributário 1 um no sétimo, tinha que fazer tributário 2 no oitavo. Só que eu perdi tributário 1 um no sétimo. E perdi tributário 1 um no oitavo. E perdi tributário 1 um no nono semestre. Eu fiz tributário 1 um quatro vezes. Chega aprendendo. Né? No décimo semestre era o último. Eu só consegui me formar com a minha turma de formandos, com os meus colegas que cursaram a faculdade toda comigo, porque na faculdade me foi concedido o benefício de uma quebra de pré-requisito para que eu pudesse fazer tributário 1 um junto com tributário 2. Na verdade, ocorreu um episódio bem desgastante à época. O professor disse que enquanto ele fosse vivo e lecionasse na faculdade, eu nunca me formaria, que eu não passaria em tributário. Ele tinha uma implicância política comigo, era presidente do diretório acadêmico de direito, diretor do diretório central dos estudantes, era um líder estudantil muito ativo, e ele tinha um ódio letal de mim. E ele disse: "Enquanto eu estiver aqui nessa faculdade, nessa cadeira, você não vai se formar. Eu não vou deixar você passar". E de fato, eu não conseguia passar. E aí, foi um episódio bem conhecido, já tinha uma cara clara de perseguição. Olha que eu detesto a vitimização, síndrome de perseguição, eu detesto essas coisas. Acho que isso é coisa de covarde, mas tinha sim uma questão pessoal. E terminou que eu mudei de turno para fazer o direito tributário 1 no turno da tarde. No décimo semestre, a faculdade me deu a permissão de fazer junto com o tributário 2. Foi feita lá uma banca, uma sindicância, e falaram, olha, ele já fez tributário 1 três vezes. Ele tem uma base para fazer tributário 2. Ele está fazendo tributário 1 pela quarta vez. Na minha terceira reprovação, ele me reprovou por dois décimos por dois décimos, a média era 6, eu fiquei com 5.8. Na penúltima 5.5. Cinco cinco. E aí a diretora, no poder de discricionário, foi lá, canetou e falou, ele vai poder fazer tributário 1 um e 2 no décimo para ele poder se formar com a turma dele. Imaginei vocês, que eu era o presidente da comissão, comissão de formatura, era o orador da nossa formatura, da nossa turma de formandos, era o, o líder que agitava todos os eventos na faculdade e não ia me formar com todos os meus colegas por uma terceira reprovação seguida em tributário. Mas de lá para cá, Quis a vida me unir ao direito tributário e vocês não sabem o tanto que eu sou grato àquele professor, ele já não está mais entre nós, é falecido. Ele não tinha a menor noção que ele estava sendo um anjo na minha vida. E como certa feita me ensinou meu pai, os maiores diamantes que a vida pode te oferecer não virão brilhando dentro de caixas transparentes, com a luz em cima mostrando o brilho deles e dizendo: Oh, é um diamante. Os mais valiosos diamantes que você pode oferecer na sua vida, a vida apresenta a eles dentro de cactos. Em áreas perigosas, normalmente cercados por serpentes e animais perigosos. Cacos de vidro em volta e a vida diz: vai lá, passa pelos cacos de vidro, pisa nas bolas de fogo, enfrenta os animais raivosos, dá um soco no cacto, sangra a mão, bate de novo, não tenha medo, continue, quebra o cacto e pega o diamante. Diamante não cai no céu. Diamantes não são entregues nas suas mãos através de anjos e querubins. Diamantes se conquistam com muito suor, com muito sangue, com muita coragem, com muita persistência, com muita capacidade de perseguir aquilo que você realmente sonha. E assim são as maiores conquistas da vida para a maioria das pessoas normais. E o dia tributário que veio para mim como o maior desafio na minha vida universitária, no meu bacharelado jurídico, virou o caminho da minha realização profissional e até hoje, 23 anos se passaram. E eu sou conhecido aí por muitos de vocês como um dos mais antigos, um dos maiores, um dos melhores, dizem vocês, né? Acho que nem sou tudo isso, mas vocês dizem, vocês inflam meu ego, um dos melhores professores de direito tributário do Brasil há tantos anos. E desde lá, há poucos, há, há poucos 23 anos, que eu digo para as pessoas, você quer aprender o direito de tributário de verdade, sem frescura, sem firula, com simplicidade, quer aprender tributário de verdade? É só você entender para que, que serve o imposto, para que, que serve a taxa, para que, que serve a contribuição de melhoria, para que, que serve o empréstimo compulsório, para que, que serve a contribuição especial. E eu devo isso ao saudoso professor Ricardo. E é o que eu vou lhe ensinar a partir de agora. É o que eu vou lhe ensinar a partir de agora. Eu vou começar lhe falando quem é o imposto, para que, que ele serve, já que ele é o principal personagem dessa equipe de cinco atores que encampam no palco do show tributário essa peça, o direito tributário. Após lhe falar brevemente quem é o imposto, para que, que ele serve, eu vou lhe dizer por que, que surgiu a taxa e para que, que ela serve. E aí você vai dizer: poxa, não bastaria isso? Impostos e taxas já é suficiente. E eu vou te mostrar uma lacuna que durante muitos séculos diversas sociedades não perceberam e que juristas de um momento futuro identificaram e falaram: porra, para suprir essa lacuna a gente precisa de mais um tributo. E aí você vai entender como surgiu e para que fim surgiu a contribuição de melhoria. E depois tu vais dizer, não bastava essa teoria tripartite, impostos, taxas e contribuições de melhoria, não seria isso o suficiente? Talvez. Mas aí você vai entender a lógica dos empréstimos compulsórios e das contribuições especiais. Comecemos, portanto, essa missão que nos unirá durante aproximadamente uma hora aqui. Vamos falar um pouquinho sobre os impostos. O imposto é o principal dos tributos. Ele, como nenhum outro, encampa a ideia de ser a principal fonte arrecadatória destinada a bancar a quase totalidade das despesas básicas e ordinárias da vida pública. É para vocês terem uma ideia, só para que vocês se recordem: municípios e estados não cobram empréstimos compulsórios; municípios, estados, Distrito Federal, rarissimamente cobram uma contribuição especial, que é um tributo em regra. Mais lá na frente eu vou dizer quais são as exceções. Em regra, é um tributo de competência exclusiva da União, tem duas exceções apenas. Aí você vai dizer, poxa, municípios, estados, o Distrito Federal, ou seja, todos os entes da federação menos a União, eles só usam impostos, taxas e contribuições de melhoria. E contribuição de melhoria, que você vai entender já já, é um tributo em desuso, raro, você talvez nunca tenha visto ao longo da tua vida. E aí, você vai perceber que basicamente eles vivem de impostos e taxas. E você vai perceber que o que mais se paga na vida é imposto, não dá nem para fazer uma comparação do quanto se paga de taxa e quanto se paga de imposto. E aí, você vai entender na prática que o imposto de fato é o principal dos tributos e que encampa a missão primordial de viabilizar o custeio da vida pública. E como é que funciona isso? O que é imposto? Vamos falar dele? Vem comigo. Bom. Imagine o seguinte, tá? Eu vou fazer uma linguagem aqui bem didática, bem pedagógica, para que vocês possam entender o que é imposto. Eu vou fazer, um, eu vou simular, eu vou inventar aqui um diálogo. É uma simulação, tá? Tem uma finalidade pedagógica, é isso, e didática, para você aprender, tá? Eu vou simular aqui com vocês, tá? Um diálogo entre o povo constituinte, constituindo o Estado, e o Estado constituído, instituído por esse povo. Para você entender o que é imposto, então, vou levar alguns minutos. Preste atenção e não pisque. E para a galera que está assistindo essa aula inaugural ao vivo, essa é a aula 1 de 12 aulas do meu curso Direito Tributário 2023. Objetivo e direcionado para capacitá-los para o enfrentamento das questões em provas. Seja as provas da OAB ou provões dos principais concursos públicos do país. Você fazendo esse curso, você vai estudar. E se capacitar para passar tanto na OAB como em qualquer outro concurso, os provões você vai enfrentar com total capacitação. Ok? Estamos juntos. Como é que você pode adquirir esse curso completo? Se matriculando no Portal F3. No site do Portal F3. Tudo bem? Lá. Única e exclusivamente lá. Portal F3 jurídico.com.br. Curso Direito Tributário 2023. Ok? Vamos lá. Preste atenção e venha junto comigo. Gente, imagine esse diálogo. O Estado acabou de ser instituído pelo seu povo, que acabou de exercer o poder constituinte originário, fazendo a constituição desse Estado, instituindo-o. E o Estado olhou esse povo e esse povo disse para ele: Estado: Olá, criatura, sou eu, o teu criador. Eu estou te instituindo e dando-lhe uma missão. Legisle, administre e preste a jurisdição. Ele, então, o Estado constituído, olhou para o seu povo o constituinte e disse: Ok, farei como Vossa Excelência manda, criador. Exercerei a atividade legislativa, mas para tanto tenho que criar um poder legislativo criar uma estrutura que vai ter custo. Eu tenho que postar fisicamente essa estrutura, vou criar órgãos, vou recrutar agentes públicos. Isso tem custo. Esses agentes têm que ser remunerados com salários, com remunerações, com subsídios. Manter um prédio do Congresso Nacional, da Câmara de Vereadores, de uma Assembleia Legislativa tem custo. Eu pago conta de luz, eu pago as despesas do espaço. Desenvolverei a atividade administrativa, montrei, montarei a estrutura do poder executivo, da administração pública direta. Indireta, farei a desconcentração na administração direta, criarei os órgãos públicos, descentralizarei a indireta, criarei as entidades autárquicas, fundacionais públicas, recrutarei agentes públicos, recrutarei servidores, recrutarei empregados. Ok! Organizarei o poder judiciário, montarei os órgãos jurisdicionais, os não jurisdicionais, recrutarei agentes públicos em regra, pelo princípio do concurso público. Quem banca esta zorra? Oi? Quem banca esta zorra? Você, povo constituinte, está dizendo a mim, Estado brasileiro, constituído por você, que eu tenho que te entregar legislação, administração e jurisdição. E eu estou mostrando a você o tamanho dessa conta, o tamanho dessa fatura, de onde vem o dinheiro? Do céu não vai cair. Os gringos não mandarão. Você, povo brasileiro que está me constituindo e me entregando essa missão, está disposto a me entregar o dinheiro? Porque se você não está a pagar para agora, rasgue esta Constituição, nem promulga. Estou sim. Você consegue entender que você é meu genitor, você é meu gerador. És como um pai para mim, que como um filho que sou recém-criado, dependo de você para me sustentar. Estás me colocando no mundo constitucional, instituindo-me um Estado constitucional de direito. Sustentar-me-á? Sim. Ok. Então eu posso exigir de você que me pague o tributo? Pode. Então vamos conversar para chegar no tal do imposto? Vamos. Eu vou lhe tributar, hein? Eu vou cobrar de você o tributo. E o que é esse tal de tributo aí que você vai me cobrar? Bom, por hora, vamos falar do primeiro, o imposto? Por hora é o seguinte: eu vou te exigir que me entregue riqueza. Para que com essa riqueza eu comece a bancar as despesas que eu vou ter que ter, que eu vou ter que suportar. Para cumprir o que você está mandando eu fazer, não adianta você me entregar um carro e mandar o piloto daqui até lá e não me dar gasolina. O carro não sai do lugar, amigo, só no pensamento, no modelo mental. Carro a combustível ainda, no meu exemplo, tá? Gasolina, álcool, etc. Então, vamos fazer um combinado. Eu tributarei você. Você está me dando o poder de tributar. Você, povo. E vocês me darão a riqueza com a qual eu custei as despesas. A gente combina isso, a gente vai estudar esse direito financeiro, direito orçamentário, a gente vai fazer um orçamento, a gente vai estimar as receitas, estimar as despesas, fazer adequação. Vão ter regras, não é bagunça, não é mangue. Mas essa tem que ser a regra base lá nessa nossa conversa. Eu tributarei você e você me entregará a riqueza com a qual eu custearei as despesas principais que eu suporto para manter tudo o que você exige de mim funcionando. Ok. Como é que você vai me tributar? Opa! Como é que você vai me tributar? Então, ok, eu vou te dizer agora como é que será. Olha você entendendo como é que nasce o imposto, hein? Olha você entendendo como é que nasce o imposto, hein? Como é que você vai me tributar para exigir de mim que entregue a riqueza? Primeiro ponto. Primeiro ponto. Abre a mente. Pensa. Reflete comigo. Você pode exigir alguém que dê o que não tem? É! Você pode exigir alguém que dê o que não tem? Você pode exigir que grite a quem não tem voz? Que bata palma a quem não tem mão? Que chute uma bola a quem não tem perna? Você pode exigir riqueza de quem não tem riqueza? Constrangerá? Perderá tempo, energia, terá despesa e não terá eficiência? Ninguém dá o que não tem. Então vamos fazer um trato. Divide aí a sociedade. Dividam-se em dois grupos. Que grupos? Quem tem riqueza e quem não tem. Para cá quem tem riqueza, para cá quem não tem. Poxa, gostei dessa ideia, hein? Então você quer dizer que ao tributar, cobrando o principal dos tributos, aquele que viabilizará as receitas que bancarão as despesas principais, você vai separar aqui na sociedade quem tem riqueza para um lado e quem não tem do outro. Óbvio! Se a finalidade desse principal ato de tributação é arrecadar os recursos financeiros que vão custar as minhas despesas, eu não estou aqui querendo abraço, eu não estou querendo amor, ainda que eu queira em outros momentos, talvez até em todos, mas aqui eu estou atrás do dindim, do cascalho, do parrudinho, irmão. Eu estou aqui lhe tributando, eu não estou lhe convidando para jantar, para tomar vinho, para namorar, para nada, eu estou lhe tributando, você está entendendo, cara? Você entendeu o óbvio, base lá, eu não posso cobrar o tributo de quem não tem riqueza, eu não posso exigir riqueza de quem não tem? Ah, entendi. Então, para cá quem tem riqueza, para cá quem não tem. Eu vou direcionar o ato primordial de tributação sobre as pessoas da sociedade que tem riqueza. Excluirei esse ato sobre aqueles que não a possuem. Não posso pedir a quem não tem que me dê o que não tem e eu preciso arrecadar. Ai, uma pergunta, por favor, posso? Pode. É, como é que tu vai saber quem tem riqueza e quem não tem? É simples. Sejamos óbvios, lógicos, coerentes. A gente não vai inventar, cara. Ainda que se viva na época da ostentação, em que nos tempos atuais me impressiona. Pessoas humildes e simples que tanto têm e não demonstram. E pessoas que não têm e fazem todo o esforço do mundo para fingir que possuem, ostentando aquilo que não têm. Vivemos tempos sombrios. Mas enfim. Como é que eu vou fazer para saber quem tem riqueza e quem não tem? Vamos fazer um trato aqui, meu camarada, para não ter depois migué, para não ter fio trocado, conversa é fiada, meu irmão. Vamos escolher aqui algumas situações da vida, algumas condutas praticáveis por vocês no dia a dia em sociedade. Vamos escolher algumas situações, as práticas de algumas condutas que, quando qualquer de nós testemunhar ocorrendo, dirá sem titubear: tem riqueza. Então, nós vamos aqui, eu e vocês, vamos juntos. Vamos aqui nesse ato constituinte, fazendo a Constituição, vamos escrever aqui. Quais são essas hipóteses da vida que, quando alguém praticar, e aí a hipótese virar um fato, vai gerar. Vai ser fato gerador do meu direito de exigir, de impor que entregue riqueza. Nada será arbitrário, nada será não combinado. Vamos pactuar aqui nesse ato constituinte. Quais são os atos, fatos, situações da vida. Que quando alguém se envolve, seja pessoa física, pessoa jurídica, é inequívoca a certeza de que ali se exorta poder econômico, se externa poder econômico. Eu gostei dessa ideia. Então o raciocínio é simples. A gente vai separar as pessoas da sociedade em dois grupos: por um lado quem tem riqueza e pro outro quem não tem. E cobraremos o principal dos tributos, esse que você já já vai chamar de imposto. Você está me dizendo que você vai me fazer entender por que, que o nome é imposto? Ele vai recair sobre quem tem riqueza e não recairá sobre quem não tem riqueza. Exatamente. E você entendeu que não tem dois caminhos, só pode ser esse. Eu não posso exigir de quem não tem riqueza que me entregue riqueza. Deu para entender? Deu, deu para entender. E como é que a gente vai cumprir esse desafio de separar quem tem riqueza para cá, quem não tem para cá? Qual é o critério para saber o que é ter riqueza, e o que é não ter riqueza? Cada um poderia ter uma opinião. Imagine cada brasileiro, cada constituinte, cada jurista identificando. Ah, eu acho que aqui é manifestação de capacidade contributiva, aqui não é. Aqui tem riqueza, aqui não tem. Imagine cada um na sua opinião pessoal. Então, para não ter mimimi, para não ter firula, vamos botar no papel, cara, e o combinado não sai caro. Aqui no ato constituinte, escrevendo a Constituição, vamos dizer quais são as hipóteses da vida que, se virarem fato, permitem a cobrança desse tributo que será chamado de imposto. E aí é dentro do texto constitucional que você passa a conhecer as hipóteses de incidência desse tributo. O constituinte chamou os municípios brasileiros e disse: vem cá vocês primeiro, vem cá você pequenininho, vem cá município, vem cá, vem cá, Pivete, vem cá. Cheguei. Cheguei. Eu vou permitir que você cobre esse tributo aqui, ó, para pegar a riqueza com a qual você vai bancar e suas despesas municipais, tá? Vai custar lá seu poder legislativo municipal, vai custar seu poder executivo municipal, vai custar a administração direta, indireta, a política urbana, os serviços públicos de interesse local, vai remunerar os servidores municipais. Vem cá, irmão! Tu vai cobrar esse tributo de pessoas que consigam se manter proprietárias de imóveis nos centros urbanos. Você também vai cobrar de pessoas que conseguem trabalhar prestando serviço, ganhando remuneração, trocando suor por dinheiro, remuneração pelo serviço prestado. E sobre pessoas que consigam em vida, essa dádiva de em vida pelo seu mérito, onerosamente comprando, adquirindo onerosamente, adquirirem imóveis. Vem cá, estador, vem cá, ó, parrudo, você, vem cá, galudo, você que é um pouco maior, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Você também vai poder cobrar esse tributo aqui, esse tal desse imposto aqui. Vem cá, tu vai precisar também. Tu vai, tá vendo aquelas pessoas ali? É o cara que não anda a pé, não anda de buzu, não anda de charrete, não anda no lombo do jegue. Ele consegue se manter todo ano, proprietário de um veículo automotor terrestre. Ele tem um veículo automotor terrestre. Eu vou te autorizar a cobrar o tributo dele, a impor a ele sobre o veículo automotor dele lá. Tá vendo aquele outro ali? Tá recebendo herança. Tá recebendo bem doado. Provavelmente alguém de classe média alta na sociedade. Pobre não herda. Pobre não recebe doação. Pode cobrar o imposto, pode tributar. Sobre a transmissão dos bens por morte e sobre a doação. E tá vendo aquele fornecedor, aquele empresário ali que fornece mercadoria em troca do fim lucrativo? Todo dia está lá fornecendo mercadoria com habitualidade, vendas onerosas, transferindo a propriedade em troca do lucro. Uhum, vai poder cobrar também o ICM. Vem cá, moça, você aí, a, a princesinha. Vem cá, União, vem cá, você. A mais cascuda, vem cá. Está vendo aqueles cara ali empresário que ganha dinheiro para cacete importando, exportando, tá vendo aqui as indústrias? Olha o poder dessas. Olha esses agentes do mercado financeiro que celebram operações financeiras. Tá vendo essa galera aqui que num país de desempregados alferre renda, consegue graças a Deus ter salário, ter rendimento, ter renda? Vem cá. Tá vendo ali na roça, tá vendo aquela galera que não tem terra? Aquela galera tem terra rural, propriedade de território rural. Então nós aqui na Constituinte, nós aqui dentro dessa Constituição, nós vamos, de modo claro dizer quais são os atos, fatos e situações da vida que quando alguém praticar fica autorizado num consenso entre todos nós. Diria Rousseau num contrato social. Fica autorizado o ato basilar básico principal de tributação. Em que eu, constituinte, eu povo constituinte, autorizo ao Estado constituído que diante daqueles de nós que demonstram riqueza, que demonstram poder econômico, ao celebrarem condutas, se envolverem em fatos, praticarem atos, se envolverem em situações jurídicas pré-definidas de modo claro e preventivo. No texto constitucional, eu, povo brasileiro, povo constituinte, nesse exercício de poder constituinte originário nesse ato de feitiço da nossa Constituição, eu autorizo o Estado brasileiro. Ora a União, ora os Estados-membros, ora o Distrito Federal, ora os municípios. A exigirem esse tributo das pessoas que revelam riqueza nesses atos, fatos e situações que estão previamente demarcados no próprio texto constitucional. Ninguém é pego de surpresa, todo mundo sabe quais são as hipóteses de incidência desse tributo, que se chamará imposto. Ai que legal, cara, você é tão didático, eu estou conseguindo entender esta porra toda. Então você está me dizendo que o principal dos cinco tributos é o imposto. E o imposto é aquele que vai cumprir a principal função de trazer dinheiro para o Estado. É ele que vai bancar as despesas básicas do Estado. Isso! E ele vai incidir sobre uma parcela da sociedade, não sobre outra, porque é só uma parcela da sociedade que tem riqueza. Isso. E o imposto vai incidir sobre atos, fatos e situações da vida em que se revela a riqueza. Quem praticar recebe imposto, quem não praticar não recebe. Isso. E que esses atos, fatos e situações ninguém venda, ninguém estipula, está tudo no texto constitucional. Exatamente. Exatamente. E por que, é que o nome é imposto? Eu queria saber, tá curioso. Por que o nome é imposto, tio? Me conta aí, tio da barba branca. Conto. É simples. A etimologia é sensacional, né? A morfologia é incrível. Vamos lá. Quando esse diálogo estava por se encerrar, veio aí então o Estado, olhou para o povo constituinte e disse-me: aperta a mão. Eu sou a criatura, você é o criador. Aperta a mão, cara! Aperta a mão. Vem cá fecha comigo aqui, fala uma coisa para mim, você entendeu que o principal dos cinco tributos é esse aqui, que eu vou exigir das pessoas aí do, do grupo de vocês, quando praticarem esses atos, se envolverem nesses fatos, situações, ok, ok, a gente entendeu, Tá claro que eu tenho o direito de exigir, sem me vincular a dar qualquer contraprestação específica para vocês. Eu vou exigir esse tributo pelo simples fato de vocês estarem demonstrando riqueza. Está claro para vocês que nesse modelo que a gente está desenvolvendo, eu não me vinculo, eu não me obrigo, eu não me vinculo, eu fico não vinculado, não obrigado a uma contraprestação específica, direta para vocês. Você quer dizer que vai ser um ato de imposição unilateral em que você vai impor a gente que entregue parte da riqueza? Né? Isso. Você vai me entregar parte da sua renda, parte da sua herança parte do valor do seu carro, parte do valor da sua terra rural, parte do valor do seu imóvel predial ou território urbano, parte do valor do que você recebe como remuneração pelo serviço prestado pela venda da mercadoria na operação mercantil de fornecimento de mercadoria, pela comercialização do produto que você industrializa, parte do valor daquela operação de importação e exportação que você deve ter um ganho proporcional, parte do seu imóvel Está claro que eu vou poder lhe impor, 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 exigir, impor, compulsoriamente, impor a você que me entregue parte dessa riqueza sem que eu me vincule, ficando eu não vinculado a qualquer contraprestação específica, direta, pessoal a você? Você está entendendo que não tem aqui uma relação contratual, sinalagmática, bilateral, comutativa? Você está entendendo que esta porra não é um negócio jurídico, cara? Que eu não estou emitindo uma proposta, eu sou o Estado tributante e não um negociante, policitante, expedindo uma proposta para você, oblato, me dizer se você concorda ou não concorda. Eu não quero saber de senso comum, sentimento comum, eu não estou buscando consenso, eu não estou buscando consentimento, eu não estou buscando contrair, trato, contrato, eu não estou negociando, eu estou impondo. Está claro que tem que ser assim. Quando qualquer de vocês aí do povo praticar um desses atos, auferir renda, ser proprietário de imóvel urbano, de terra rural, de veículo automotor terrestre, prestar serviço e for remunerado, praticar a operação mercantil que fornece mercadoria, importar e exportar, tiver terra rural, operar no mercado financeiro, for industrial, que industrializou e comercializou o produto industrializado, tiver grande fortuna, está claro que eu posso unilateralmente impor, que me entregue parte da riqueza demonstrada nesses atos, fatos e situações. Está claro. Está claro? Não me vincula nenhuma conta prestação específica, nenhuma atividade estatal específica, nenhuma atividade estatal específica a vocês. Tá claro? E eu vou exigir que vocês me entreguem a riqueza pelo simples fato de vocês têm ela e pela simples lógica de que na sociedade alguns têm, outros não têm. Vocês agradeçam a Deus. Se o imposto recai sobre você, agradeça a Deus. Porque quê? Porque tu tem riqueza. Te garanto que é melhor pagar imposto de renda todo ano do que não ter renda. É melhor pagar IPVA todo ano do que não ter carro. É melhor pagar IPTU ou ITR todo ano do que não ter onde morar. Então está claro que há dois perfis de pessoas na sociedade: aqueles que praticam os atos, fatos e condutas descritos na constituição como reveladores de capacidade econômica e aquele outros que não praticam e que esse tributo chamado imposto incidirá sobre essas condutas, esses atos, fatos e situações praticados por essas pessoas que estão aqui. Sim. Está claro que eu posso, eu, o Estado, exigir de vocês a riqueza, porque vocês são aqueles da sociedade que a tem, e quem tem tem que dividir. Quem tem riqueza tem que entregar uma parte para Estado, e se ninguém entregar, o Estado quebra. E quem não tem não pode entregar, só pode entregar quem tem. Então, se você faz parte da galera que tem riqueza, você tem um dever, um ônus, uma missão existencial: pagar esse tributo para o Estado. Porque se vocês são as pessoas da sociedade que têm riqueza e não pagam, o Estado quebra. O Estado não é viável para ninguém, acaba a saúde, a educação, a segurança. Acaba o Estado, esquece o Estado. O Estado só funciona com dinheiro, você não entendeu? Onde não há tributo, não há Estado. Onde não há arrecadação, não há Estado. E só pode dar riqueza quem tem. Se você não tem, você não vai ser alvejado com esse tributo. Se você tem, você será alvejado. E aqueles que recebem esse alvejamento têm a obrigação de pagar, porque se vocês sonegarem e não pagarem, ninguém mais pagará, o Estado quebra e todo mundo se prejudica. A proposta de Estado cai por terra. Agora, para fechar com chave de ouro. Sabe por que, que eu vou chamar de imposto esse tributo? Porque nós, eu e você, eu, Estado constituído, e você, Constituinte, nós tomamos uma decisão. Nós tomamos uma decisão de que eu não preciso te pedir, te solicitar, eu posso te impor. Nós tomamos uma decisão aqui fazendo a Constituição, essa decisão está dentro da Constituição. Você, povo constituinte, deu a mim, Estado constituído, o direito de exigir. De impor compulsoriamente a você que me entregue parte da renda, que me entregue parte da herança, que me entregue parte da terra, que me entregue parte do carro, que me entregue parte do que recebeu no serviço prestado na mercadoria fornecida, sem que eu me vincule a lhe dar nada em troca. Então, por que eu vou chamar esse tributo de pedido? Se eu não estou lhe pedindo, se eu estou lhe impondo? Ah, que legal agora que eu entendi, faz sentido. Exatamente. Quando eu olho para o prestador de serviço que dentro de um município presta serviço e é remunerado, e vou cobrar o ISS dele. Sobre o contrato de prestação de serviço, sabe por que o nome é ISS e não PSS? Porque não é um pedido sobre o preço recebido na prestação do serviço. É uma imposição que se entregue parte desse preço. É uma imposição. O Estado não pede, ele impõe. O tributo sempre será uma prestação compulsória e não uma prestação que depende de consentimento, de vontade de ambas as partes. Então, se chama de imposto exatamente por essa característica. Porque esse tributo, que é o principal dos tributos. O tributo que o Estado cobra de pessoas da sociedade que revelam riqueza para que, arrecadando parte dessas riquezas, ele custeie as despesas básicas da vida estatal. Esse tributo, que é a principal fonte de custeio do Estado, esse tributo é exigido, exigido de pessoas que revelam riqueza. E o Estado impõe a essas pessoas que entreguem parte das riquezas. Quais riquezas? A que o próprio constituinte definiu. A renda, a herança, o bem recebido em doação, o imóvel rural, o imóvel urbano. O preço recebido por um serviço prestado, o preço que remunera a venda de um produto que se industrializou e se está comercializando, o valor daquela operação financeira na qual se busca um ganho. Então, o imposto é esse tributo que o Estado exige. Não se vinculando a dar nada em troca especificamente como conta prestação preventiva que condicione ao direito de cobrar, então é um tributo não vinculado, é um tributo que a sua exigência é não vinculada a uma atividade estatal específica ao contribuinte, basta que o contribuinte pratique o fato que tipifica a hipótese descrita constitucionalmente como de incidência, para que o tributo em si, do fato gere a obrigação e o Estado possa exigir o pagamento. Por isso o nome imposto. tá claro, pessoal? Evidentemente que sim. Bom. Já que o imposto é o principal dos tributos, se nós vivemos numa federação, e a federação brasileira, assimétrica como é, a nossa federação ela é instituída por diferentes entes que a estruturam. Se todos os entes da federação têm autonomia, se todos os entes têm na autonomia o direito de se auto-organizar, se auto-administrar, se autogovernar, se todos os entes. Os 5570 municípios, os 26 estados, o Distrito Federal, a União. Se esses 5598 entes federativos, cada um deles é uma pessoa, é um sujeito, tem um CNPJ, personalidade jurídica própria, patrimônio próprio. Cada um desses entes federativos tem uma administração pública própria, direta e indireta. Existem órgãos públicos em quaisquer municípios, em quaisquer estados, no DF, na União. Existem autarquias e fundações públicas municipais, estaduais, federais. Todos os entes têm um poder legislativo, uma Câmara de Vereadores, uma Câmara Legislativa no Distrito Federal, uma Assembleia Legislativa nos Estados, o Congresso Nacional Bicameral na União. Todos eles têm custos. Todos eles têm que ter o direito de cobrar imposto. Aí você entende a lógica? Por que, que o imposto é um tributo que vai ser partilhado por todos os entes? Você consegue enxergar por que, que o Constituinte deu impostos aos municípios, impostos aos Estados, impostos à União? Consegue visualizar isso? É por isso que você tem os impostos municipais, os impostos estaduais, os impostos federais. E o Distrito Federal? O Distrito Federal, que não se subdivide em municípios, cumula os três impostos municipais e os três impostos estaduais. Ele fica com os seis. E antes de lhe falar sobre as taxas, eu já vou lhe dizer quais são os impostos dos municípios, dos estados e da União. Eles são previstos em três artigos da Constituição. Anote aí, por favor. A gente consegue usar esse tablet aqui, Joy? Deixa eu ver se você vai conseguir. Vamos lá. Tá, né? Você consegue jogar para a tela o meu tablet? Sim. Eu consigo conectar o meu tablet à tela. Ótimo. Consegue botar no Piper ali pequenininho? Então vamos lá. O que é que você vai fazer comigo aqui, ó? Eu vou chamar esses impostos aqui, galera, que já estão previstos na Constituição de impostos ordinários, tá? Chamarei de impostos ordinários. São 13, tá bom? 13 impostos ordinários. Ordinários no sentido de básicos, que já estão na Constituição. Treze tá? impostos ordinários, que já estão previstos no texto constitucional. Se estou chamando esses 13 que estarei aqui abaixo agora, dividindo-os entre os municípios, os estados e a União de ordinários, é porque você vai entender que existem outros impostos que eu vou falar na complementação desse meu ensinamento os impostos extraordinários de guerra e os impostos residuais, que eu ensino ao final dessa fala. Mas por ora compramos uma etapa de cada vez. Existem 13, 13 impostos ordinários previstos na Constituição para uso no dia a dia, o constituinte já autorizou para uso imediato no dia a dia, tá? Então, olha para cá. Eu tenho aqui no artigo 153 No artigo 55 e no artigo 156, tudo da Constituição, ok, pessoal? Tudo da Constituição. Então, no 155, 153 e 156, eu vou encontrar os sete impostos da União. No 153, os sete impostos da União. Num cinco, cinco os três impostos dos estados. E num 156, os três impostos dos municípios. Eu vou chamar a sua atenção para frisar Que o Distrito Federal, vou botar de verde aqui chamando a atenção, eu vou abrir um balãozinho. O Distrito Federal cumulará, cumulará os impostos dos estados e também os dos municípios. Isso virá de uma regrinha chamada de competência cumulativa tributária, prevista no artigo 147 da Constituição. Então, o artigo 147 da Constituição, melhor, deixa eu inverter a setinha aqui, na linguagem diagramada fica mais eficiente. Então, na forma do artigo 147, o Distrito Federal cumula os impostos municipais com os estaduais. E aí, vamos lá. Quais são esses impostos que eu quero que vocês, desde logo, anotem aqui comigo? Eu e os meus gráficos, né? A galera já está acostumada. Quem já é aluno meu há mais tempo já está acostumado. Depois que eu fui fazer diversos cursos né, para desenvolver minhas habilidades como comunicador através da fala, da escrita, dos gestos, do empoderamento da palavra, da mímica corporal, aprendi recursos de legibilidade, psicologia das cores, cores atreladas a mesmos padrões, quebra de algoritmo, quebra de cores. Porra, meu irmão. Quando eu faço de uma maneira que eu sei que está errada, eu já sei. Você não sabe, mas eu sei que vai comprometer a melhor qualidade possível do seu aprendizado. E quando eu uso da maneira certinha, com os mesmos padrões, as mesmas né, diagramações, até as cores, fazendo tudo uma sincronia, zorra, o aprendizado tem um grau de eficiência muito maior. Né? Eu sempre digo que um bom professor ele vai muito além de ser apenas aquele que conhece a matéria. Ele tem que ser um grande comunicador. Ele tem que saber passar essa matéria de forma didática, paciente, organizada e a linguagem escrita é tão importante quanto a falada, né? Então vamos lá. A União, a União, eu vou dividir aqui, ó, em duas famílias, tá? Os impostos ordinários da União. Vamos lá. Que nessa aula você vai aprender a competência tributária para os impostos, quais são os impostos de cada ente federativo, tá? A gente vai colocar aqui mais embaixo para ganhar mais espaço. Pronto. o imposto de renda I.R. o imposto territorial rural I.T.R. e o imposto sobre grandes fortunas I.G.F. ok? Então nós vamos colocar aqui, tá? Esses três, aqui acima, nós vamos colocar outros quatro: o imposto de importação, o imposto de exportação, o imposto sobre produtos industrializados e o imposto sobre operações financeiras. I e IPI. IOF, você consegue me arrastar o outro lado de oi? Me bota ali bem ao ladinho da marca do portal F3. E é IPI IOF. Ok? Estamos juntos? Estamos juntos. Vem comigo. Por que, que eu estou fazendo essa divisão? A gente vai apelidar esses impostos, tá bom? A gente vai chamar esses três aqui de baixo de impostos, ó. Ó apelido. Fiscais, vou explicar. E os quatro aqui de cima de extrafiscais. Ok? Extrafiscais. E você vai perceber que dos 13 impostos ordinários previstos na Constituição, sete pertencem à União. Está lá. Sete pertencem à União. Os quatro extrafiscais, I e E, IPI e IOF imposto de importação, imposto de exportação, imposto sobre produtos industrializados e imposto sobre operações financeiras. E os três impostos fiscais, IR, ITR e IGF, imposto de renda, imposto territorial rural e imposto sobre grandes fortunas. OK? Bom, segura a ansiedade agora e deixa eu pausar essa menção aos sete impostos ordinários da União. Já já eu volto para eles para distinguir os conceitos fiscais, extrafiscais, ok? Para mostrar para vocês agora quais são os três impostos ordinários dos estados e os três dos municípios. Vamos me arrastar agora lá para cima e bota aqui em cima, ó. Consegue me jogar lá no alto? Naquele quadradinho vazio ali de cima? Aqui o pessoal da produção é mágico, irmão. O meu amigo Joel, isso aqui chegou a bebeta e romagem. Ficou aqui um tempão sem se ver. É só reencontrar que o negócio flui. né? Então vamos lá. Vou colocar aqui agora para vocês, ó. Os três impostos dos estados. Vamos lá. Imposto sobre transmissão causa-mortes e doações. E TCMD. Agora está lá embaixo, estão vendo? Abaixo de mim lá. Ó. Imposto sobre transmissões, causa-mortes e doações. Imposto sobre, imposto sobre operações que fornecem, que promovem a circulação de mercadorias e dois tipos de contratos de prestações de serviços, somente dois, tá? O famoso ICMS que você certamente já ouviu falar alguma vez na vida, se nunca ouviu falar, eu lhe garanto que já pagou várias vezes, tá? O imposto sobre circulação de mercadoria e prestações de serviços de duas modalidades apenas. Os serviços de comunicação e os serviços de transportes intermunicipais e interestaduais. E, por fim, o famoso IPVA. IPVA. Que você, certamente, se tiver o seu carrinho aí, se tiver um veículo automotor terrestre, você paga todo ano. Ou pelo menos tem o dever de pagar. Né? Se você ainda não tem o seu carrinho, que você possa estudar e trabalhar muito de maneira honesta, íntegra, né? por merecimento, com base na meritocracia, que você possa comprar o seu veículo. Né? Eu digo o seguinte: eu tive uma alegria danada quando eu paguei meu primeiro IPVA relativamente a um veículo verdadeiramente meu. A alegria que eu tive de pagar aquele IPVA e não mais estar pagando vale transporte para ter a minha passagem de ônibus foi uma alegria enorme. E eu digo a todas as pessoas: pague com muita honra o seu vale transporte e sonhe um dia poder pagar a gasolina e o PVA do seu carro. Almeje prosperar e vencer de forma honesta e triunfar na vida. A todos nós, Deus dá esse direito. Eu sei que para alguns a jornada é mais difícil. Se for o seu caso, não desista. Ela só é mais difícil, ela não é impossível. Deus nunca disse impossível, mas também nunca disse que seria fácil. Continue. Bom, aqui estão os três impostos do Estado. ITCMD, ICMS e PVA. O ITCMD é que incide sobre transmissões causa morte. Uma pessoa falece, em razão de sua morte, transmite seu patrimônio para herdeiros, e se for o caso, legatários, deixando o legado no testamento formalizado, o negócio jurídico, unilateral, disposição de última vontade ainda em vida, o testamento. ICMS, que incide sobre as operações mercantis que fornecem mercadorias, que promovem a circulação de mercadorias, e prestações de serviços de. Transporte intermunicipal, interestadual e comunicação. E o IPVA, que incide sobre propriedade de veículo automotor terrestre. Quais são os três impostos dos municípios? Já vou abrir aqui, ó. A nossa caixinha. Olha que ficou meio bagunçada ela. Vamos lá. Já vou abrir aqui a nossa caixinha. Opa. Para a gente colocar aqui ó, o IPTU, Vamos lá, caneta azul, azul caneta, IPTU, que é o um imposto que incide sobre a conduta de alguém, pessoa física ou jurídica, se manter ao longo do tempo proprietário, titulado domínio útil ou possuidor com ônibus de domínio de um imóvel por natureza, solo, por acessão à edificação, à construção na zona urbana do município. IPTU, imposto sobre propriedade, domínio útil ou posse icônimo de domínio, né, de imóvel urbano. ITBI, que é o um imposto que incide sobre transmissões de bens imóveis, quando essas transmissões são onerosas e são inter vivos, tá? Quando alguém adquire em vida de forma onerosa, tem um sacrifício financeiro um bem imóvel tá. E o ISS tem um sinalzinho ali. Joy. e o ISS tá. Que é o imposto que incide, ó. Imposto que incide sobre serviços. O ISS que incide sobre serviços tá. Alguns autores chamam de ISSQN Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza. É que na verdade o ISS incide sobre diversos contratos de prestação de serviços. Mas tem dois serviços que não incide ISS, porque incide o ICMS. Eu vou botar um asterisco de vermelho para chamar a sua atenção, tudo bem? Eu vou botar aqui de vermelho o asterisco, tá? No S do ICMS e aqui, ó, no S do ISS, tá? E você está vendo aqui comigo, nesse momento, ó, os 13 impostos ordinários previstos na Constituição. A gente vai dissecar isso com calma, fique tranquilo e confie na minha didática. tá? Você está vendo aqui que os artigos 153, 155 e 156 da Constituição, eles autorizam a União a instituir e cobrar sete impostos. Os estados a instituírem e cobrarem três impostos. Aos municípios, também três impostos. Quanto a esses três impostos estaduais e os três municipais, o constituinte autoriza que o Distrito Federal cumule os seis. Competência cumulativa do DF. Né? O DF tem a chamada competência cumulativa. Os estados e municípios têm três impostos que são coirmãos. Eles são simétricos. Observe. Vamos lá. Vou comparar com vocês, ó. Vou fazer uma comparação aqui, ó, ó uma linha de adequação entre o ITCMD e o ITBI. Tá? Então eu vou comparar com vocês aqui, ó. minha canetinha está dando aqui uma falhadinha. Normal. Vamos lá. O ITCMD e o ITBI. Tanto ao estado quanto ao município. O constituinte deu o direito de cobrar um imposto sobre aquisição de bens para o patrimônio. Se os bens forem imóveis e forem adquiridos em vida de forma onerosa, o município cobra o imposto sobre as transmissões intervivos a título oneroso de bens imóveis. Ok? Então são os municípios que têm a competência para cobrar imposto sobre situações nas quais ocorre uma transmissão intervivos e a título oneroso de um bem imóvel. Então, quando alguém adquire e incorpora no seu patrimônio um bem imóvel adquirido em vida, não pela morte de outro, não por herança ou legado, comprou, permutou, arrematou em hasta pública, você em vida, com seu esforço de forma onerosa, você não está recebendo isso por alguém morrer você é herdeiro ou legatário. Uma transmissão inter-vivos, entre vivos. Tá? E é onerosa, não é de graça, não lhe doaram todas as situações da vida ou praticamente todas. Em que alguém de forma onerosa adquire, numa transmissão inter vivos, um bem imóvel, o município cobre TBI. Agora, se você adquire bens móveis ou imóveis por doação, ou em razão da morte alheia, aí a sua aquisição de bem é tributada pelo Estado, que é quem recebe a competência para cobrar imposto sobre transmissões causa mortes de bem ou transmissões intervivos em razão de contrato de doação. Então, qual é o ente federativo que recebe do Constituinte a competência para tributar as aquisições de bens em razão de doação e em razão de transmissão por morte? O Estado. É o Estado que tributa com o ITCMD as transmissões de bens móveis ou imóveis. Que se faz em razão da morte, o de cujos faleceu, deixou a herança, deixou um legado. Herdeiros legítimos, testamentários, receberão na transmissão por morte o um novo patrimônio. O Estado cobra o ITCM. Alguém recebeu de outro, em razão de um contrato de doação, um bem doado. O Estado cobra o imposto sobre a doação. Então, observe que o ITCMD e o ITBI são impostos que incidem sobre aquisição de bens. E o que a banca vai lhe perguntar na tua prova é. Quem tributa a aquisição de um bem quando essa aquisição emana de um contrato de doação? O Estado. Quem tributa a aquisição de um bem quando essa aquisição deriva da morte alheia? O Estado. Quem tributa a aquisição de um bem quando esse bem é imóvel e se adquire numa transmissão intervivos a título oneroso? O município, com o ITBI. Então, o ITCMD e o ITBI são impostos corremãos. Eles incidem sobre a aquisição de bens por patrimônio. Mas não incidem sobre qualquer aquisição. Eles incidem sobre aquisições excepcionais. A maior parte das aquisições de bens que você faz na vida não são tributadas nem com o ITCMD nem com o ITBI. Não, não. Há três tipos de aquisições de bens: a principal, que representa 99% de todos os seus bens, que não é tributada, e algumas excepcionais, que são tributadas pelo município com o ITBI e pelo estado com o ITCMD. Como assim, prof? Ué. Olhe todos os bens que você tem hoje, todos. Pare para pensar. Tudo que você tem, a maioria deles é bem móvel ou imóvel. Ah, é móvel. Concorda que é móvel? A roupa que você está usando é móvel ou imóvel? A caneta que está na tua mão, teu computador, teu telefone, teu caderno, é móvel ou imóvel? A cadeira que você está sentado, os alimentos que você ingeriu ou que você vai ingerir que estão na sua dispensa da sua casa, é móvel ou imóvel? Se você tiver um bichinho de estimação, é bem móvel ou imóvel? 99% dos bens de 99% de todas as pessoas do mundo tem acessão, é claro, mas a regra de ampla aplicabilidade: você tem bens móveis. Então já faz o ITBI. O ITBI só incide sobre a aquisição de bem imóvel. A maioria dos bens que você adquire são coisas móveis. Ah, mas o ITCMD incide. Incide sobre transmissão, causa-mortes ou doação de coisa móvel ou imóvel. Mas dos bens que você tem hoje, lhe doaram? Esse terno eu paguei por ele. Eu paguei por essa caneta. Eu paguei pelo meu óculos, ninguém me doou nada. Ninguém me doou nada. Então, a maioria dos bens que você adquire na vida são bens móveis, o que já exclui a competência tributária municipal para tributar essas aquisições com o ITBI. O ITBI é só sobre aquisição de imóvel. E por que, que o Estado, em regra, não tributa a maioria das aquisições de bens que são de bens móveis? Porque elas não vieram por doação e nem por herança. Quantas vezes você já herdou? E ainda assim, na sua vida, quantas vezes você herdará? Você sabia que a maioria das pessoas da sociedade não herdam. Inventário é um tipo de processo que transita na sociedade de alto nível econômico, é de família rica. Pobre quando morre deixa o quê? Se for gente boa, deixa saudade. Se não for, deixa a dívida e alívio. Desculpem a piada até de mau gosto, mas é a verdade. Só não deixa herança. Só não deixa herança. Então, meus amigos, a maioria dos bens que a maioria das pessoas tem são bens móveis adquiridos onerosamente em vida. É fato atípico. Não incide TCMD porque não foi por morte e porque não foi doado, foi comprado. Você, quando tem seu dinheiro, você compra coisas. Alimentos são coisas móveis que você compra toda semana, a depender todo dia. Né? Bom, então e TCMD e TBI são impostos co que se qualificam como impostos sobre aquisição de bens. Mas existem outros dois impostos co -irmãos. Que incidem sobre a manutenção de alguns bens ao longo do tempo no patrimônio. Você não só adquiriu o bem, você consegue se manter titular dele, um bem de grande expressão econômica, de grande vulto, e que manter ele no seu patrimônio ano a ano, não precisando vendê-lo para desimobilizar ou des automobilizar o capital, para usar o dinheiro. Você mantém um dinheiro grande, volumoso no imóvel, todo ano você mantém ali. Você pegou uma grana e comprou um carro, e todo ano você mantém aquela grana naquele carro, você não precisa vender o carro para com essa grana comer, sobreviver, comprar remédio. Então você demonstra poder econômico. Então observe que há dois impostos que incidem sobre a manutenção de bens no patrimônio, que são o IPTU municipal e o IPVA estadual. Então o IPVA dos estados, ele tem uma relação simétrica, parelha com IPTU dos municípios. Assim como o Constituinte deu a municípios e estados um imposto com o qual se tributa aquisições de bens, o Constituinte também deu aos municípios e estados um imposto com o qual se tributa a manutenção de alguns bens ao longo do tempo no patrimônio. Se o que você está mantendo no seu patrimônio é a propriedade, o domínio útil, uma posse com ânimos de domínio de um bem imóvel urbano, o município lhe cobre IPTU. Mas, se o que você está mantendo ao longo do tempo no seu patrimônio é a propriedade de um veículo automotor terrestre, o Estado lhe tributa com o IPVA. Então, observe que, quando eu olho esses quatro impostos, o Constituinte faz uma divisão muito parelha. O Constituinte chama os municípios e estados e diz: daria a cada um de vocês um imposto sobre aquisição de bens e um imposto sobre manutenção de bens no patrimônio ao longo do tempo. Entendo que adquirir um bem por doação, aumentando gratuitamente o patrimônio, adquirir um bem por morte, alimentando e aumentando gratuitamente o patrimônio é manifestação de capacidade contributiva de contribuir para o erário. Acredito que alguém conseguir ao longo da vida, inter vivos, de forma onerosa, adquirir um imóvel para o seu patrimônio é demonstração de capacidade contributiva, de capacidade de contribuir para o erário. Então eu vou dar, eu darei impostos a vocês, municípios e estados, sobre aquisição de bens. Entendo que manter um veículo, um automotor terrestre, manter um imóvel urbano no patrimônio ao longo do tempo, não precisar vender para liberar esse capital para usá-lo para sobreviver, é demonstração de poder econômico, de capacidade de contribuir para o erário. E aí vocês me desculpem se a escolha não for feliz, mas é a minha escolha, porque eu tenho que escolher alguma coisa para tributar. Eu tenho que autorizar que o imposto incida sobre alguns atos, alguns fatos, algumas situações da vida. Então, eu estou escolhendo essas e é de consenso de todos aqui na Constituinte que essas devem ser as hipóteses de incidência dos impostos dos municípios e dos estados. E, por fim, também numa relação simétrica, colocarei aqui ó, uma relação entre o ICMS e o ISS. E o que, é que a gente vai ver aqui? O que, é que a gente vê aqui nessa relação entre ICMS e ISS? O que a gente tem, minha gente? é uma relação entre dois impostos que incidem sobre fornecimento de bens de consumo. O constituinte chamou municípios e estados e disse: "Eu permitirei que vocês tributem empreendedores, empresários, agentes econômicos que ganham dinheiro fornecendo o seu labor, o seu trabalho e fornecendo mercadorias. Eu permitirei que vocês dois, municípios e estados, tributem prestações de serviços". Mas vou dividir quem tributa o quê? E a você, Estado, além de permitir que você tribute dois contratos de prestações de serviços, eu permitirei que você cobre o imposto sobre agentes econômicos que fornecem mercadorias em troca de lucro. É o fornecedor de mercadoria, desde o cara que está fornecendo uma, uma vestimenta, um alimento, a um aparelho eletroeletrônico, você pode cobrar o imposto sobre as operações mercantis que promovem as circulações jurídico-econômicas de mercadorias. Então, observem que os municípios e Estados. Cada um deles recebeu três impostos e eles são muito parecidos. Cada um desses entes, municípios e estados, tem um imposto sobre aquisição de bens, um imposto sobre manutenção de bens no patrimônio e um imposto sobre fornecimento de bens de consumo numa relação de consumo. Os estados cobram, vou fazer aqui um círculo, ó, chamando sua atenção, no S do ISS, do ICMS, desculpe, deixa eu tentar, peraí que eu meio que misturei aqui. É que minha caneta aqui, galera, está me traindo aqui. Fiz aqui, tá vendo? Circulei o S do ICMS. Vou botar aqui embaixo. Esse S significa Serviço de Comunicação. ou serviço de transporte desde que o transporte seja intertransporte intermunicipal ou interestadual, tá? Então transporte aí, Deixa eu ajeitar a melhor a palavra transporte aqui, né? Fazer as coisas com preguiça não dá certo, né? Fazer mal feito também não. Então, o um serviço de transporte, deixa eu ajeitar com as setinhas aqui que vai ficar tudo bonitinho, tá? Confia. Confia no pai. Então, serviço de comunicação ou serviço de transporte? Transporte intermunicipal e interestadual, ok? Então. Aos estados, o constituinte deu a competência para cobrar imposto sobre dois tipos de contrato de prestação de serviço. O contrato de prestação de serviço de comunicação, ok? E o contrato de prestação de serviço de transporte, desde que seja um transporte intermunicipal ou interestadual. Que é o transporte intermunicipal, que começa em um município e termina em outro. E se for município de outro estado, interestadual começa num estado e termina em outro, OK? Beleza. Então, os estados, eles cobram impostos, impostos sobre circulações de mercadoria e dois contratos de prestações de serviços. Os serviços de comunicação e os serviços de transporte intermunicipais ou interestaduais. E as demais prestações de serviços, o estado não tributa, ficam fora da competência tributária estadual. E aí, o que, é que os municípios fazem? Preste atenção. Quanto a todos os demais serviços, o Constituinte dá ao legislador brasileiro a missão de criar um estatuto nacional para o ISS. Um estatuto nacional. Uma lei complementar nacional. Tem que ser lei complementar. Fazendo normas gerais para o ISS. E nessa lei complementar, já anote aí se você quiser o número dela, vou botar aqui: ó, Lei complementar. 116 de 2003 é o estatuto brasileiro do iss todos os municípios têm que seguir todos os municípios têm que cumprir é a lei nacional de normas gerais para o iss constituinte diz que se faça nessa lei complementar nacional com normas gerais para o iss uma lista uma lista que vai definir quais são os demais serviços além daqueles da competência estadual que serão tributados quando prestados de forma onerosa, e esses serviços que se enquadrarem na lista, tá? Na lista anexa à lei complementar 116 a essa lei, são aqueles que poderão ser tributados com o ISS. Então a gente aprende que tem três tipos de serviços. O primeiro que abrange os serviços que se tributam pelo Estado com o ICMS. O segundo, segundo bloco, segundo tipo, os que se tributam pelos municípios com o ISS. E por fim, aqueles que não se tributam, nem com o ISS nem com o ICMS. Somente dois serviços podem ser tributados pelos estados com o ICMS: serviços de comunicação e de transportes, intermunicipais ou interestaduais. Quanto a todos os demais serviços, serviço médico, serviço de agenciamento de turismo, serviço de programação de informática, serviço de colocar piercing e fazer tatuagem, serviço de ouriversaria e, e lapidação em pedras e ouro, né? quaisquer outros serviços que não sejam os dois da competência tributária estadual, porque esses dois são tributados pelo Estado com ICMS, pode o município, caso queira, Selecioná-los para tributar. Se coloca na lista de serviços tributáveis, pode tributar. Se não tiver na lista, não pode. Então, quais são os serviços que são tributados pelo estado com o ICMS? Serviços de comunicação e serviços de transportes intermunicipais e interestaduais. Quais são os serviços tributáveis pelos municípios com o ISS? Todos os demais que não sejam esses dois de competência tributária estadual, desde que estejam na lista de serviços tributáveis feitas pelo legislador nacional, no Congresso Nacional, elaborando a lei complementar de normas gerais. Todo e qualquer outro serviço, desde que esteja na lista, que se enquadre na lista, se adeque à lista, pode ser tributado pelo município com ISS. Agora, se o serviço prestado não está na lista, e nem é de comunicação ou de transporte intermunicipal ou interestadual, aí ninguém tributa, ele é um serviço não tributável. Ok? Ok. Bom, volto aos impostos federais: são sete. Três se chamam de impostos fiscais ou meramente fiscais: o imposto de renda, o imposto territorial rural e o imposto sobre grandes fortunas, que eu vou botar aqui um asterisco para ele. Vou botar um asterisco para ele. Os outros quatro se chamam de impostos extrafiscais e é IPI e IOF, impostos sobre importações e exportações, produtos industrializados e operações financeiras, ok, ok. Preste muita atenção. Três desses sete impostos têm uma função meramente arrecadatória fiscal, quer dizer arrecadatória. Imposto fiscal é o um imposto que tem apenas a função fiscal, função arrecadatória. O papel desses três impostos, imposto de renda, imposto territorial rural, imposto sobre grandes fortunas, via de regra, é apenas gerar recursos para o orçamento. Só que existem outros impostos, que são os quatro que estão ali na outra, no outro quadradinho, I, e IOF, que têm uma finalidade que vai além da finalidade meramente arrecadatória. É mais, é extra a finalidade é extrafiscal. Não é que ela não seja arrecadatória, é que ela é mais do que arrecadatória. A gente não chama de impostos não fiscais. A gente não nega o caráter fiscal. A gente só quer dizer que vai além. É fiscal e mais alguma coisa. É extrafiscal, é além de fiscal. Os impostos extrafiscais, imposto de importação, exportação, produtos industrializados e operações financeiras, são impostos que têm a função de serem utilizados como instrumentos de controle, de regulação. De segmentos estratégicos que o governo central do país, o governo federal, no caso da nossa federação, precisa controlar para não colocar em risco a estabilidade e a viabilidade da sua governabilidade. Eu vou repetir: os impostos extrafiscais são idealizados com muita inteligência para que incidam sobre três segmentos: comércio internacional, importação e exportação, indústria, circulação de produtos que se industrializaram. E o mercado financeiro, operações que se realizam no mercado financeiro, operações de crédito, de câmbio, de seguro, de circulação de títulos e valores imobiliários. Tá? Então, veja bem: três segmentos mercado financeiro, indústria e comércio internacional que o governo federal, o governo central de qualquer país, tem que controlar. Tem que ter mecanismos de intervenção, regulação, controle, indução comportamental dos agentes. Porque se um estado, se o governante de um estado não controla o mercado de fronteiras, o que entra no país dele, o que não entra, o que sai, o que não sai. Se ele não controla o fluxo da moeda, as operações do mercado financeiro, o controle de juros, política monetária, e se ele não controla a produção industrial, ele quebra. O governo dele é tomado de assalto por movimentos paralelos. Então em qualquer lugar do mundo, em qualquer país do mundo, o governo precisa ter mecanismos de controle, de intervenção, de regulação, de indução comportamental no mercado financeiro, no sistema industrial do país e no comércio internacional. O que entra, ou se a gente fechar as portas, não vai entrar. O que sai, ou se a gente fechar as portas, a gente não deixa sair do país. Se usa o tributo como um importantíssimo elemento de intervenção, regulação, controle, indução comportamental. No comércio internacional, no mercado financeiro e na indústria, projetam-se impostos para incidirem sobre importações, exportações, circulação de produtos industrializados e operações feitas no mercado financeiro. Com esses impostos, o governo ganha uma arma poderosa, um mecanismo de intervenção, regulação, controle, indução de comportamentos. Porque o imposto onera. Se eu aumento a alíquota de um imposto, eu aumento o preço de uma importação, de uma exportação. E se eu aumento demais uma importação, eu inibo que ela continue acontecendo. Se eu aumento demais uma exportação, eu inibo que ela ocorra. Isso pode ser interessante para mim em certo momento. Eu me recordo de uma época que estava tendo a gripe do frango no Brasil. E o governo dobrou a lista do imposto de exportação sobre frango. Não era para quebrar os empresários que vendiam frango, norte-granja, no setor da pecuária, não. Era para canalizar essa venda para o mercado interno. Porque no momento que estava faltando frango na mesa de um brasileiro, que na maioria da sociedade não come carne porque não tem dinheiro para comer carne vermelha, e o frango termina sendo a principal carne junto com o peixe na mesa do pobre. O frango que está bom, no momento de escassez, eu não posso mandar para dinamarquês comer frango e família brasileira de classe B de classe C ficar sem frango e sem carne na mesa. Então, se aumentou o imposto de exportação, não para impedir venda de frango, mas para direcionar aquela venda que estava em escassez para o mercado interno. E aquele fornecedor vendeu frango, mas ele virou para o cliente dele no exterior e disse: o interesse coletivo do meu país, infelizmente, ficou acima do nosso interesse da nossa parceria. Daqui a alguns meses eu volto a vender para você. Está muito caro, não compensa, nem para você nem para mim. Dobraram o preço dessa operação porque o imposto de exportação aumentou em 100%. Às vezes é importante travar a entrada de um bem que vem do exterior. Imagine que certo segmento da indústria brasileira faça um investimento de 3, 4 anos pesadíssimo num certo bem e de repente vem um bem do exterior com a tecnologia muito melhor por um preço vil, quebrar todo esse investimento feito e quebrar um setor da economia e da indústria brasileira. Você aumenta o imposto de importação para que esse bem estrangeiro nesse momento não entre. Ou se entrar, entre com um preço competitivo e não com um preço bem favorável, quebrando o investimento do mercado interno. Então você usa o imposto de importação, o imposto de exportação, muitas vezes aumentando a alíquotas para inibir operações internacionais que são inconvenientes para a economia do país. Ao contrário, quando você quer incentivar, você abaixa esse imposto, diminui a alíquota zero, a alíquota zero, para baratear a operação e incentivar. Nós tivemos, em certa feita, né, uma superprodução de soja que o mercado interno não estava consumindo, a gente precisava desovar essa soja antes de perecer. Reduziu-se ao meio a alíquota do imposto de exportação para baratear essa soja. Essa soja foi desovada em menos de 48 horas para a Europa e evitou-se um prejuízo no centro-oeste brasileiro no segmento da produção de soja. Às vezes eu preciso, como na época das vassouras de bruxas, que prejudicaram a produção de trigo no Brasil, principalmente no Nordeste brasileiro, e estava prejudicando com a produção de trigo o pãozinho. E o pão estava encarecendo porque o trigo estava em escassez. Facilitou-se a entrada do trigo argentino, do trigo chileno, com a diminuição do imposto de importação, para que esse trigo vindo de fora suprisse a carência e a escassez, e evitasse o dump e o aumento de preço. Então você faz da alíquota zero desses impostos, muitas vezes, um instrumento de regulação da economia. Se eu quero evitar que pessoas investam nesse momento em crédito e quero que elas investam em seguro, eu aumento o IOF no crédito e abaixo no setor securitário, eu direciono o capital dos investidores, o fluxo migra para seguro e eu equilibro as agências de seguro no momento de crise, porque eu aumento o investimento no setor pela baixa tarifação, a tributação mais em conta. Então, eu controlo com I, I e IPI e IOF, eu controlo os preços das operações de produtos industrializados, importações exportações, e exportações, operações do mercado financeiro. Então esses quatro impostos são apelidados de extrafiscais exatamente porque eles têm essa função interventiva, regulatória, de controle do mercado internacional, das operações do mercado financeiro e da indústria. Não é por acaso que esses quatro impostos gozam de exceções a princípios cardeais do direito tributário que a gente vai estudar nas aulas mais adiante como legalidade, anterioridade, não é por acaso, tem todo um sentido e toda uma lógica. Eu afasto, o constituinte afasta o princípio da legalidade de não precisa de lei aqui. Aquela regra que vocês vão aprender comigo do princípio da legalidade, que só a lei majora e reduz tributo, ela é afastada aqui. E esses quatro impostos, I, I E, P e O, F, podem ter suas alíquotas majoradas e reduzidas por um ato do poder executivo. Porque a lei, por mais nobre que ela seja, como o expoente que é da democracia, da representatividade popular, feita pelos parlamentares escolhidos pelo povo, ela demora. Do projeto de lei até a sanção, demora. E às vezes eu tenho que abaixar ou aumentar uma alíquota dessa da noite para o dia, em 24 horas. A economia não espera. A urgência econômica não espera. A morosidade do processo legislativo para que o projeto de lei vire lei. Aí o Constituinte quebra a legalidade para trazer a celeridade que garante efetividade na extrafiscalidade. Entendeu? Sem nenhuma dificuldade. Gostou da rima? E aí, eu afasto o princípio da legalidade disso. Não é necessário lei. É facultado ao Poder Executivo majorar e reduzir as alíquotas do IIE, IPI e IOF. E afasto a lei exatamente para garantir celeridade, o que assegura a efetividade na fiscalidade que precisa de velocidade. Não é por acaso que, quando eu aumento esses impostos, eu não condiciono que a nova carga tributária só possa incidir no ano que vem. Eu afasto aquela regrinha da anterioridade anual, a gente vai estudar isso mais a fundo adiante na aula de princípios. Eu digo, não precisa esperar o exercício financeiro seguinte. Majorou e I, IPI, e IOF não precisa esperar o exercício financeiro seguinte, cara. Pode aplicar no próprio ano. Quanto ao IPI, se exige que se espere em 90 dias. Quanto ao I, e IOF, nem o mínimo no se exige. Então, esse caráter emergencial desses quatro impostos que fazem, esse caráter faz com que o constituinte exclua. A aplicação do princípio da legalidade relativize o princípio da anterioridade. Entenderam? Por isso que IE, IE, IPI e IOF são exceções aos princípios de segurança jurídica basilares. Basilares do sistema tributário, legalidade e anterioridade. Não se aplica a legalidade tributária aqui, você pode majorar e reduzir sem ser por lei. E quanto ao princípio da anterioridade, a única situação que se mantém ele é quanto à nova entenda para o IPI majorou o IPI se mantém a regra do mínimo de 90 dias, mas não precisa esperar o exercício financeiro seguinte, passou 90 dias pode aplicar a nova carga do IPI no próprio ano. Já I, I e IOF, incidência imediata, não tem nem que esperar virar o ano seguinte, nem a noventena. Quem não conhece isso do que estou a falar, aprenderá mais adiante quando eu chegar na aula de princípios e ensinar os princípios tributários, dentre eles, os princípios da legalidade e anterioridade. OK? Bom, esses quatro, portanto, são os quatro impostos extrafiscais, se lhe perguntarem na prova, I, IE, IPI e IOF. Os quatro impostos que têm uma função interventiva, regulatória, de controle e de indução comportamental no mercado financeiro, no mercado internacional e no sistema industrial. Ok? Ok. Os outros três não têm essa finalidade interventiva. Imposto de renda. Imposto Territorial Rural, ITR, que alguns chamam de IPTU da roça, mas não é correto falar IPTU, né? Porque IPTU tributa a propriedade predial e territorial. é IPTU, o IPTU incide tanto sobre a propriedade construída como sobre a terra. Já o ITR é só sobre o valor da terra, né? É imposto sobre a terra rural. Imposto sobre propriedade, domínio útil ou posse com ânimos domínio de terra rural, só sobre o valor do solo, só sobre o valor da terra nua, sem considerar nada que acendeu sobre ela. Por que eu botei o asterisco no IGF? Porque o IGF é o único desses impostos que ainda não foi instituído, porque ele depende, ó galera, ó, de uma lei complementar. O IGF depende de uma lei complementar. Tá? O Constituinte condicionou esse único dos 13 impostos ordinários a que primeiro se faça uma lei complementar para definir o que são grandes fortunas, para que somente após isso se possa cobrar o imposto. Então, enquanto o Congresso Nacional não aprovar uma lei complementar para definir o que é uma fortuna e quando é que ela é pequena, média ou grande, não se pode criar o IGF. A União só poderá criar o IGF após ser aprovada a lei complementar definindo o que é fortuna. Mensurando a como pequena, média ou grande, para que aí o imposto incida sobre aquilo que se entenda como grande fortuna. E grande fortuna, para fim desse imposto incidido, não é o que eu acho, o que você acha, o que o especialista do mercado financeiro acha. É o que os congressistas brasileiros, por maioria absoluta, acharem, porque a lei complementar só se aprova com maioria absoluta da Câmara e Senado. Então é necessária uma lei complementar. É o único dos três impostos ainda não instituídos. E para a gente caminhar agora para o encerramento da aula. Né? Eu sei que dá até uma dor no coração, a aula está tão gostosa, aula né? está tão boa que eu sei que você deve estar sofrendo porque vai acabar, porque já tem duas horas que a gente está aqui, parece que não passou o tempo, né? O tempo passa rápido quando a aula está prazerosa, quando está didática, a gente está entendendo, né? Mas a gente já está batendo o tempo das duas horas aqui. É, Para encerrar, aqui você está vendo os três impostos ordinários dos artigos 153, 155 e 156. Existem ainda duas famílias especiais de impostos que ficam no crivo da competência da União, tá? O artigo 154, ó, Aqui no cantinho, nessa coluna também da União, ele tem dois incisos, tá? Bem fácil entender isso. Eu preciso de pouquíssimos minutos para explicar, para a gente já caminhar para o fechamento da aula. Tá? O artigo 154, nos incisos 1 e 2, ele vai contemplar o que a gente vai chamar aqui de impostos residuais no inciso 1, tá? Impostos residuais no inciso 1. E impostos extraordinários de guerra, impostos extraordinários de guerra no inciso 2, ok? Então, a gente tem aqui a possibilidade de a União, além de instituir os seus sete impostos ordinários, instituir também impostos residuais impostos extraordinários de guerra. E do que se trata? É bem fácil. Começo pelos impostos residuais, tá? Vocês estão vendo aqui na tela os 13 impostos previstos na Constituição. Estão vendo? Esses 13 retratam a escolha que o Constituinte fez em 88, 1988, há 35 anos atrás. Ora, lá atrás, Antes da globalização, antes da revolução tecnológica, antes de alguém aí ter iPhone, ter redes sociais, não existia nada disso nos anos 80. Quando a Constituinte foi feita, amigo, não tinha nem sido inventado o Macintosh, quanto mais o Pentium, não tinha nem Blackberry, não tinha ICQ, não tinha telefone Motorola Flip Sharp. Estava se lançando carro com vídeo eletrônico, com trava elétrica no Brasil, cartão rede shop Visa Eletro. É, irmão. Não tinha internet, zurra. Ninguém usava telefone celular quando a constituinte foi feita. E quando a Constituição foi feita, para o Constituinte, esses 13 impostos retratavam o que ele entendia como o ideal, as hipóteses da vida que deveriam ser tributadas. A União tributaria sete hipóteses da vida, os sete impostos federais. Os municípios teriam três impostos, os estados três impostos. Para ele, constituinte, daquele tempo. Esse retrato estampava o rol de condutas, de situações, de atos e fatos da vida que mereciam ser tributados com os impostos. E incidindo os três impostos ordinariamente previstos no texto constitucional Sob esses atos, fatos e situações, acreditava-se que os entes federativos teriam as arrecadações necessárias para custear as suas despesas e o Estado funcionaria com normalidade. Mas o constituinte foi sábio. Ele disse, essa é a escolha de hoje. E se no mundo pós-tecnologia, pós-revolução da ciência, for necessário ter mais impostos? E se amanhã for necessário dar mais um imposto à União, escolher mais uma nova hipótese de tributação? Então eu vou permitir que a União possa criar outros impostos, além desses 13 que já estão aqui, para agregá-los a esses 13, aumentando o rol dos impostos ordinários. Para que não seja necessário fazer uma emenda constitucional, colocando na Constituição o 14 imposto, um oitavo imposto para a União, eu, Constituinte, já vou deixar aqui uma competência em branco. Eu já vou autorizar no artigo 154, inciso 1, que a União crie outros impostos, além dos 13 já previstos na Constituição, para que esses outros impostos possam se tornar, aspas, novos impostos ordinários, novos impostos para o dia a dia. Determinarei que, caso os CRI, entreguem, quando cobrar e arrecadar, um quinto da receita, 20% para os estados. E essa regra fica no artigo 157, inciso 2. A União entregará para os estados 20%, um quinto do que arrecadar com os impostos residuais. E o que são impostos residuais? São outros impostos diferentes destes que podem incidir sobre outros fatos geradores, outros fatos típicos, tributando outros fatos, outras riquezas, outras bases de cálculos, tributando outras pessoas, trazendo também riqueza para o erário, dividindo entre mais gente, tributando novas situações, novos contratos, novas condutas da vida. Por exemplo, hoje não incide imposto sobre a propriedade de helicóptero, de avião, de navio. O IPVA só incide sobre veículo terrestre. A União poderia através do exercício da competência residual criar um imposto residual federal sobre a propriedade de avião ou de aeronave. A Constituição permite desde 5 de outubro de 88 que a União crie quantos novos impostos ela quiser além dos seus sete ordinários. Para tanto, deve respeitar todavia algumas limitações. São os limites ao exercício da competência residual. O primeiro desses limites eu vou começar a botar aqui, ó, de verde esses limites na tela para você, ó é que só pode fazer isso por lei complementar, OK? Então somente através de lei complementar, nunca por lei ordinária, nunca por lei delegada, nunca por medida provisória. De hoje eu já tô acabando, tá? Então somente por lei complementar se pode instituir um imposto residual. Se quer na tua prova, medida provisória número tal, lei ordinária número tal, lei delegada número tal, inconstitucional. A Constituição é clara no artigo 154, inciso 1. Somente por lei complementar. Tem que ser não cumulativos, respeitar o princípio da não cumulatividade. Caso esses impostos incidam sobre fatos sequenciados, no fato da frente não se pode tributar o que já se tributou no fato de trás cumulativamente. A não cumulatividade é uma técnica que se aplica apenas em impostos plurifásicos, como o ICMS, o IPI, mais adiante eu explico isso. Por ora, aprenda. Para que a União possa inventar outros impostos, além dos 13 impostos ordinários já previstos na Constituição, que você me viu falar de todos eles aqui, a União tem que fazer por lei complementar, nunca por medida provisória, nunca por lei ordinária, nunca por lei delegada, sendo não cumulativos, devem ter fato gerador e base de cálculo diferente do fato gerador e base de cálculo dos impostos já previstos na Constituição. Então. Se a União quiser aumentar o rol dos sete impostos que ela possui, criando o um oitavo, um nono, um décimo, para que esses novos impostos passem a ficar ao lado dos outros sete no dia a dia, ela pode fazer. A União pode criar quantos impostos ela quiser, além dos que estão descritos na Constituição. Desde que crie por lei complementar, que sejam não cumulativos, fato gerador e base de cálculo diferentes do fato gerador e base de cálculo dos impostos já previstos na Constituição. Criando e tributando, ao arrecadar, tem a obrigação de entregar 20% tá, da receita. tá aqui, né? Vou até circular aqui o artigo 157, inciso 2, para simbolizar isso. 20% da receita para os estados. Então, se a União criar um imposto residual, o Rio de Janeiro, a Bahia, o Acre, o Paraná, Tocantins, todo mundo vai se beneficiar, porque um quinto da receita vai se distribuir pelos Estados e pelo Distrito Federal. Ok? Então. A União, além de ter os seus sete impostos ordinários, três fiscais, quatro extrafiscais, ela pode criar os impostos residuais. Imposto residual é um imposto que hoje não existe, mas que a Constituição autoriza que a União, a qualquer momento, possa criá-lo, para se tornar um tributo permanente, definitivo, mais um imposto ordinário. Para fazê-lo só por lei complementar, tem que ser não cumulativo, fato gerador e base de cálculo diferente do fato gerador e base de cálculo dos impostos, já previsto na Constituição, e caso arrecade, tem que entregar um quinto da receita para os Estados. Bom, por fim, no caso de uma guerra externa, a União pode, em caso de guerra, que é uma emergência, criar impostos extraordinários, que serão tributos temporários, criados num caráter emergencial para levantar rapidamente um dinheiro para cobrir as despesas extraordinárias de uma guerra. Numa guerra você tem despesas emergenciais. Infelizmente o Brasil é um país que não tem programabilidade para tragédia, não tem programabilidade financeira, fundos preventivos. Né? Então, se tiver uma guerra externa na qual o Brasil venha a se envolver, a União pode criar impostos extraordinários. Como a situação é extremamente emergencial, Constituinte facilitou, não exigiu lei complementar. Lei complementar é difícil de aprovar, tem que ter quórum de maioria absoluta, tem que ter articulação no Congresso. Situação e oposição tem que dialogar para chegar no quórum de maioria absoluta. Guerra não espera. Guerra não dá para negociar nada. É nego mandando tiro de fuzil para cima do país, matando gente no Brasil. Então, no caso de guerra, eu preciso de dinheiro rápido. Então, a Constituição permite que a União crie impostos extraordinários, pode ser mais de um, pode ser dois, pode ser três. Não exigindo lei complementar, basta a lei ordinária. E se não se exigir a lei complementar, basta a lei ordinária. E não há dúvida que guerra é algo relevante e urgente. Aqui eu posso usar uma lei ordinária, posso usar uma medida provisória. Claro, também posso usar a lei complementar. Né? Não tem nenhum problema. Não é proibido a lei complementar. Só não é exigido, só não é necessário a lei complementar. Se quiser criar um imposto de guerra por lei complementar, nenhum problema. Mas não precisa. Pode. Só não é exigido, não, não se depende dela. Pode criar por lei ordinária. E como é matéria relevante e urgente, ninguém discute que guerra é relevante e é urgente. Pode criar por medida provisória. Já os impostos residuais só por lei complementar. Qual é a diferença de impostos de guerra e impostos residuais, gente? Imposto residual não tem nada a ver com a guerra, com a situação específica. Basta que hoje, hoje sem guerra nenhuma. A União queira aumentar o rol dos impostos, queira criar mais um imposto. Eu não tenho dúvida que se ela criar mais um imposto, vai gerar uma guerra civil no Brasil. Mas a União pode, teoricamente, criar a qualquer momento um novo imposto. Para o dia a dia, para ser um tributo permanente. Lei complementar institui, tem que ter fato gerador e base diferente do fato e base dos impostos já previstos na Constituição, não cumulativo, e começa a cobrar. Respeito o princípio da anterioridade, ano é seguinte, noventena e cobra. Um quinto da receita vai para os Estados. Já o imposto de guerra, não. O imposto de guerra só pode ser criado na hipótese de guerra externa, acontecendo na iminência de se iniciar. Se ele for criado, ele vai ser um tributo transitório, porque a guerra não é para sempre. A finalidade dele é gerar uma arrecadação extra para cobrir as despesas extras com a guerra. Atividade beligerante é cara, atividade bélica é custosa. Então, no caso de uma guerra, a Constituição dá essa válvula de escape para a União, poder instituir impostos extraordinários para levantar dinheiro rápido. Cria por medida provisória, não tem princípio da anterioridade aqui, não tem que esperar noventa, nem ano seguinte, nem nada, incidência imediata, tá? para arrecadar dinheiro para a guerra. Beleza? Os impostos de guerra são impostos temporários, transitórios, porque a guerra vai acabar, essas contas vão se pagar, chega o um momento que cessa essa despesa você não tem mais por que mantê-los. Então, o imposto de guerra é um imposto eventual, não desejado, não é previsível, ninguém sabe se o Brasil vai ou não entrar na guerra externa algum dia. Tá? Se for criado, será transitório não precisa de lei complementar, pode ser criado por lei complementar, pode ser criado por lei ordinária, pode ser criado por medida provisória, e só pode ser criado no caso de guerra. Já os impostos residuais não precisam de uma guerra, nem de fato específico algum, podem ser criados a qualquer momento, só por lei complementar, logo, nunca por lei ordinária, lei delegada ou medida provisória, e são tributos permanentes, se forem criados, se incorporam aos demais impostos ordinários. Aí está para você o quadro do principal dos tributos. Aí estão os impostos, OK? Você viu aqui hoje os impostos ordinários dos municípios, IPTU, ITBI e ISS. Dos estados, ITCMD e CMS e PVA. O Distrito Federal cumula ambos, fica com os seis. Os da União, os sete. Os três fiscais, Imposto de Renda, Imposto Territorial Rural, e Imposto sobre Grandes Fortunas. Os quatro extrafiscais, I, IE, I, E, IPI e IOF. Viu ainda que a União pode criar impostos residuais e de guerras. Bom, na próxima aula eu vou mostrar para vocês que. Na próxima aula eu vou mostrar para vocês isso aqui, ó. Que além dos impostos que podem ser os ordinários os residuais E os extraordinários de guerra municipais, estaduais e federais, que você acabou de ver quais são? Nós podemos ter também as taxas, as contribuições de melhoria, os empréstimos compulsórios e as contribuições especiais. E eu vou lhe ensinar na próxima aula o que são taxas e para que elas servem, o que são contribuições de melhoria e para que elas servem, o que são empréstimos compulsórios e para que eles servem, o que são contribuições especiais e para que eles servem. Ok? Bom, a gente precisa fechar o estúdio, né, Joy? Estamos no horário já aqui. A gente tem um horário para encerramento aqui e batemos a meta das duas horas de aula. Eu preciso ir para casa, jantar. Hoje eu ainda vou dar aula, né? Que horas são agora? para vocês terem noção. 9h35. Eu ainda vou lecionar mais tarde para a galera da oficina tributária, o pessoal que faz a segunda fase da OAB em direito tributário comigo, a melhor matéria para se fazer na segunda fase da OAB. E a oficina tributária é um. Projeto de estudos que eu estudo com os meninos, não só do meu curso Portal F3, mas meninos que vêm de outros cursos também, meninos e meninas que estudam comigo no meu canal do YouTube, num clube de membros fechado. Se paga lá um valor por mês de uma assinatura. E além do curso no Portal F3, a gente faz uma oficina que eu vou lapidando eles. E aí é o estudo perfeito, né? Eu falo para todo mundo: passe na primeira fase que eu lhe passo na segunda. Escolha tributário na segunda fase, faço o meu curso completo no Portal F3. E faça como complemento, complemento, complemento a minha oficina tributária no canal Pedro Barreto no YouTube. E dificilmente você não vai brigar por uma nota 10 na prova. Vai ter condições, pelo menos condições sinceras você vai ter, porque eu vou lhe preparar para isso. Então eu preciso fechar essa aula com vocês hoje, que é a aula 1 aqui do nosso curso Direito Tributário 2023. A gente programou 12. Eu espero finalizar em 12, se precisar ir além, eu vou além, eu não vou economizar, eu prefiro estender e dar mais conteúdo do que foi vendido e prometido do que menos. E peço a você que está aqui fazendo essa primeira aula, se você gostou, indique aos seus amigos que se matriculem. A matrícula é para fazer esse curso completo de tributário, assim como o de constitucional também, o Direito Constitucional 2023, que começa amanhã, é feita pelo site do Portal F3 www.portalf3juridico.com.br. Indique aos seus amigos que estudam para fazer o provão da primeira fase da OAB, para fazer provões de concursos públicos, magistratura, MP, defensoria, procuradorias. Essas 12 aulas que a gente vai ministrar aqui, pelo menos 12, se eu precisar passar eu passo um pouquinho. Elas vão dar a vocês condições sinceras de disputarem essa aprovação, de brigarem verdadeiramente pela aprovação. Vocês aprenderam muito aqui. E se vocês fizerem o complemento com a leitura do meu livro, que eu monto para vocês poderem acompanhar o curso. O óbvio que o livro não é incluído no curso, do contrário, eu teria que dobrar o valor do curso. Ah, Por que você não bota o livro embutido? Porque eu teria que dobrar o valor, porque o livro tem um preço, ele tem um valor, que remunera o meu trabalho, remunera o editor, o trabalho de produção, de diagramação, de correção de português, etc. Né? Então, não dá. E eu prefiro não fazer venda casada. Então, no primeiro dia de aula, como hoje, eu indico é a bibliografia. Eu tenho o meu e-book, que é feito exatamente para a galera que quer aprender o direito material tributário, espécies tributárias, competência, princípios, imunidades, obrigação e crédito. Você ainda tem aí o telefone, Joey? Joga na tela. Pode me tirar aqui dessa imagem agora para ficar o fundo azul institucional nosso? Bota agora em cima de mim aqui o telefone. Se você quiser, você manda uma mensagem por WhatsApp para 021 99 811. 1281. Alguém da nossa equipe de atendimento e suporte, se não fizer agora pelo horário avançado da noite, fará amanhã durante o dia. Vai lhe atender, vai lhe enviar um formulário para você preencher, vai lhe dar o procedimento para você fazer o pagamento via Pix e você vai receber, e no máximo, dois, três dias, o seu e-book personalizado. Você não precisa ter um e-reader profissional para reproduzi-lo, você consegue reproduzi-lo no seu telefone e eu acho que é um bom investimento. Comprar o módulo com as aulas e ter o um material complementar de leitura que eu escrevi quase 300 páginas. Você vai dizer: cacete, não tem como não gabaritar as questões na prova. Ou seja, aquilo que eu falo é você se dispor a investir, remunerar de forma honesta o meu trabalho, não piratear, não fazer nada de uma forma indevida ou ilícita, remunerar o teu professor, que é um pai de família, é um trabalhador que está aqui por você, te dando conhecimento. E como você também, como profissional, merecerá, eu também mereço ser remunerado pelo meu trabalho. E você compra o meu e-book. De forma íntegra, honesta, faz o pagamento. Você vai receber, você vai adorar. Você pode ter certeza que você adorará o material. Você vai ler ouvindo minha voz, é super didático. Um material de altíssimo nível de qualidade. Você vai dizer, enfim, eu estou aprendendo. E você fazer o aprendizado pelo duplo processo cognitivo, né? Sistema audiovisual, que é me ouvir, me vendo. Você está me vendo e me ouvindo, você está disparando dois gatilhos de cognição de informação do seu cérebro. Né? A sua zona neurocognitiva está trabalhando audição e visão quando você está me vendo e me ouvindo durante a aula. E depois você, em silêncio, numa leitura, vai reforçar, fazendo a revisitação temática e repetindo para o seu cérebro aqueles mesmos algoritmos de informação. Porque você vai ter uma aula comigo de impostos e você vai ler no meu e-book a minha escrita sobre impostos. Você vai ter aula de obrigação tributária e você vai ler um capítulo sobre obrigação tributária. Então, você certamente vai gostar bastante. Isso vai reforçar a qualidade do seu aprendizado. Fica então a dica: manda o zap, faz o pix, adquire o seu e-book e desfrute desse nosso curso. Eu espero sinceramente ajudar você, ainda que de forma singela, humilde, a construir a tua aprovação, gabaritando as questões de tributário e se você quiser fazer o curso de constitucional, ajudar-lhe a gabaritar as suas questões de constitucional também, você pode confiar que você fazendo o meu curso e lendo o meu e-book, você vai ter totais condições de gabaritar a sua prova, seja qualquer que seja o concurso que você vier a realizar no provão e no provão da prova da OAB, a primeira fase do exame da Ordem dos Advogados do Brasil. Eu não tenho dúvida que esse material somado às aulas mais o e-book vão dar você um grande nível de capacitação. Por fim, desejo a você do fundo do meu coração que você vá até o final. Se você assistiu à primeira aula de hoje, que você não faça o que muitos fazem na vida, desistir no meio ou no início da caminhada, porque eu sei que existem dificuldades, existem intempéries, existem, né? Diversos motivos todos os dias para a gente desistir de qualquer coisa. A vida não é um mar de rosas, né? A vida não é um ambiente afável a todo momento. Ela é muito mais hostil do que amável. É, e ninguém disse que a vida seria fácil. Aqui não é o paraíso. Aqui é um processo em que a gente diariamente luta para se lapidar. Se existe inferno e purgatório, ele está aqui, não é depois daqui, né? E eu sei que para muitos as dificuldades são acentuadas. Eu sei disso. Eu também tive e tenho até hoje as minhas. E eu entendo a dor e a dificuldade de cada um. Mas a minha palavra sempre será de encorajamento, dizendo a você que acredite no teu valor, acredite no potencial que Deus te deu. Nunca esqueça que você é a sua melhor ferramenta. Nenhum recurso é mais capacitado do que você para elaborar pelo teu sucesso. Ninguém vai suar por você o quanto você pode suar. Ninguém vai correr como você pode por você. As pessoas até podem fazer por elas, mas por você ninguém, nem sua mãe, nem seu pai vai fazer tanto por você, como você pode fazer. Você é o seu melhor talento, você é o seu melhor recurso, você é a sua mais poderosa ferramenta para fabricar o seu sucesso. Existe uma ponte que pode unir o momento atual da tua vida a um momento breve, onde você pode estar desfrutando dos seus maiores sonhos. E essa ponte se chama estudo. Estudo é a ponte que liga o morrinho da vida onde você está hoje, por mais alto que você possa estar, ao topo das montanhas mais belas, onde estão os castelos mais lindos que você imagina nos sonhos mais ambiciosos. O estudo é o caminho que une o ponto inicial ao ponto de chegada. O dia a qual, o dias dia de de uma longa caminhada em que você sai do status quo para poder amanhã atingir, quem sabe, dez vezes mais do que nos sonhos mais ambiciosos você almejou. O que eu posso te dizer é estude. O estudo mudou minha vida. O estudo hoje é um hábito. Estudo para mim não é sacrifício. Estudo para mim não é obrigação. Estudo para mim é um prazer, virou uma rotina. Às vezes eu não sei se eu estou trabalhando, estudando, me divertindo, porque quando eu estudo eu me divirto, eu aprendo. Eu tenho prazer em estudar, eu tenho prazer em, após um ciclo, uma jornada de estudo, dizer, cara, eu sei mais do que eu sabia duas horas atrás. E essa amplitude diária, contínua de conhecimento é que me fez conquistar a admiração, o carinho, o amor de tantas pessoas. Muitas delas são vocês que me assistem agora e se compraram aqui o meu curso, se estão aqui é porque confiam em mim e entendem que eu posso, de alguma maneira, vos ajudar. Transmitindo esse conhecimento. E eu só estou aqui para poder lhe transmitir o conhecimento porque eu estudei. E se eu estou aqui hoje, você pode estar tá um dia. Basta que você acredite como um dia eu acreditei. Faça a sua parte. São 12 aulas. Um dozeavo da meta está cumprido. Faltam 11 etapas. E eu conto com você nas próximas aulas. Tudo bem? Se você ainda não está matriculado, se matricule no curso correndo lá no site do Portal F3. Se você já está matriculado, logo logo a gente se encontra na aula 2. E se você puder. Matriculado ou não. Indique aos seus amigos e amigas que procurem o site do Portal F3 e adquiram esse pacote de 12 aulas do curso Direito Tributário 2023. E caso queiram, Direito Constitucional 2023, um outro pacote. Valeu? Como um cristão, eu vou me despedir dizendo que Jesus Cristo nos abençoe, que Maria passe na frente e que a gente possa se ver em breve. Um beijo no seu coração e até a próxima.